Olá pessoal bom dia a todos sejam todos bem-vindos a mais um dominando a bolsa é isso aí mais uma semana que começa mais um mês que vai se despedindo aí já estamos chegando na reta final do ano é isso aí 2023 passando aí já estamos pensando aí novembro tem Black Friday Natal e já começamos aí os preparativos olhar portfólio para 2024 e junto aqui comigo tá ele aqui, companheiro de sempre, Lu... o Lucas não, o Igor, bom dia. Bom dia, Perina, bom dia a todos os colegas. E junto com novembro, vem meu aniversário também. Sexta-feira é meu aniversário, hein? Semana mais curta e fechando ali também com meu aniversário. Bora lá, bora lá. E já vai aproveitar e engatar umas férias, né? Você não... contou a parte legal, uma parte boa mesmo, a cereja do bolo você não contou, você ficou aí, no... meu dia, né? Pois é, vai emendar férias também, cinco dias, acho que dá para descansar, visitar os parentes lá em Belo Horizonte, preciso também, <laughs> mas foi estratégico essas férias aí. Justo, merecido, é isso aí. Então vamos lá, gente, vamos lá, vamos começar aqui nossa segunda-feira, vamos, vamos ver se a gente se anima aqui com esse mercado, semana curta aqui no Brasil, mas com bastante coisa, tem tem juros lá nos Estados Unidos, tem muito balanço, tem bastante coisa aqui, tem essa tensão de mercado, será que vai recuperar? Se não vai, perdeu suporte na sexta-feira e Bovespa segurou. Vamos lá, vamos começar aqui a segunda-feira. Segunda-feira começa, pelo menos com uma expectativa de novo, né? Cria-se novamente uma expectativa de um novo, de quem sabe começar uma recuperação, quem sabe ali o um mercado é buscando algo, né? Alguma sinalização da, do discurso, né, que geralmente acontece após a decisão de juros nos Estados Unidos, pelo presidente do Banco Central por lá. E o resultado, pelo menos hoje, depois de uma queda de ter decepcionado na sexta-feira, os mercados hoje recuperam praticamente toda a queda de sexta. E esse é o ponto que eu falo de novo. Mais uma vez, renova ali uma expectativa de quem sabe, né? Uma um repique e assim por diante. Bom, vamos lá, então. Uh, Começando com Japão. Japão caiu 0,9, acho que muito em linha ali com o que aconteceu no pregão de sexta, ajustando. Xangai, 0,12 de alta. Hong Kong, 0,04. Europa, tudo no azul. Em torno. Desculpa, gente. Em torno de 0,7 de alta. E o SP futuro também em torno de 0,7, 0,65. O que não dá a trégua mesmo é a Treasury de novo subindo, já buscando ali os 4,90. Tá 4,88. Vamos lá, vamos ver como é que fecharam os mercados, como é que foi o movimento desta segunda-feira já lá no mercado da Ásia. Repara aqui que tem um ponto positivo, embora tenha caído, é, é, Nikkei, e esse é o ponto que eu quero dizer, né? No pregão de sexta-feira, criou-se a expectativa de um repique. Cai o pregão na segunda, ele vem, testa o suporte e respeita e deixa um candle aqui. Então, assim, repara como que está a, a vida aqui nesse, nessa semana. Nesses últimos pregões, ele ensaia um repique, devolve, vem buscar o suporte, aí ele volta de novo num repique, vem buscar um suporte, deixa um candle de indefinição. Isso aqui, gente, é, eu vou dizer um negócio aqui para vocês, tá? É, isso aqui o mercado tá mais ou menos, eu vou fazer uma, uma analogia aqui, o Igor, parece o rock Balboa em rock 4. Né, tomando porrada de tudo quanto é canto, aqui ó, realmente aquele não sabe para onde ele está indo, entendeu? Ele olha para um lado, ele toma um soco, ele vira para o outro, ele toma um soco de direita, ele olha para a esquerda e assim vai. É o um mercado aqui, ó, nesses últimos dias, entendeu? Então, isso está repercutindo, inclusive nas operações mais curtas que a gente vem falando. tá Então, por isso que o gerenciamento de risco é a única ferramenta que vai te ajudar a, a, a limpar isso. Mas vamos lá. Xangai. Essa aqui parece que está continuando aqui o movimento de repique, né? Mas a gente já comentou isso na semana passada. Foi a única, foi um índice que perdeu o suporte, né? E, e, esse, esse, vamos falar assim, essa sequência de socos que a gente, né? Fez aqui essa brincadeira de analogia aqui, mas é, ela está aqui num índice que não perdeu suporte, né? Então tem uma briga aqui muito intensa nesse caso não nesse caso aqui perdeu a briga e agora está recuperando retomando o terreno mas também bem perto do, do suporte interior uh, Hong Kong bom o que a gente percebeu aqui foi o seguinte tá o que a gente percebeu foi o seguinte foi uma recuperação um, uh, ganhando força ao longo do dia tá então isso aqui é, mostra para mim uma recuperação de força olhando para a Europa que também está tudo positivo abriu na mínima perto da máxima. abriu caiu e voltou a subir de novo, ó. né? Quer dizer, tentando. Aqui é a mesma coisa, né? Ó, ensaiou é um repique, devolveu tudo, apontando para suporte. Aí ele começa uma recuperação, devolve tudo na sexta-feira. E agora de novo ele vai de novo, tentar de novo um repique, tá? Uh... Paris, a mesma coisa. E vamos para o mercado americano, o SP Futuro. Pelo menos hoje aqui, está é, recuperando aqui já toda a queda. Né? Esse aqui é o pregão de sexta. Então, ó, esse aqui é o pregão de quinta. Já recuperou toda a queda de sexta. Está até subindo, comparado com o pregão de quinta. Ó. O pregão de quinta fechou a 4.160. Está agora 4.165. Ou seja, está acima do pregão de quinta-feira já. Mostrando que recuperou toda a queda, né? Recuperou toda a queda de sexta. Então é isso que a gente vai abrir aí hoje. É pelo menos essa expectativa. É, pelo menos já vou dar o meu palpite aqui. É, como o Ibovespa acabou não perdendo suporte, nós vamos fazer a mesma coisa que foi feito lá no Japão. Eu acho que esse é o, esse é o ponto. Nós não vamos perder aqui vamos tentar de novo buscar lá os 114 mil, que acho que é a primeira resistência. Mas isso nós vamos falar daqui a pouquinho. Certo, Igor? Beleza? Tá pronto aí já para a gente ir para o noticiário? Vamos lá. Vamos lá, vamos falar de noticiário. Vamos começando aqui então pelas commodities, pessoal. Minério de ferro, mais um dia em alta, né? Semana passada foi marcada por uma alta bem relevante no, no, na commodity e também foi impulsionado o setor foi impulsionado ali pelo balanço de Vale na reta final da semana né Vale voltou a verdade, voltou a dar expectativas de compra em médio prazo daqui a pouco né já vai aproximando novamente de resistências ainda distante da principal mas já consegue passar algumas resistências intermediárias e o minério de ferro acabou impulsionando também né? tivemos semin tocando a região dos R$ reais máxima do ano então temos aqui novamente o minério de ferro Impulsionando aqui o setor, pelo menos a curto prazo. É Tecnicamente ainda não saiu da baixa o setor, mas é sempre bom ficar atento. Hoje a alta foi de 2,51% lá em Dalian. Mercado à vista na China fechou cotado em US 123 dólares a tonelada. Já o petróleo, este vai caindo no pregão de hoje, né? cai próximo a 1% agora. Uh, então o setor aí que está muito bem, né, tecnicamente, setor de petróleo firme ainda no, no, no ano, né, de, o radar de oportunidades já publicado tem um nome hoje específico lá que é enalta, então deu ponto de compra na semana passada e pode confirmar o gatilho essa semana, mas Petróleo não começa bem a semana aqui para o setor. Está caindo próximo a 1% nesse momento. Na parte de noticiário, pessoal, uma agenda que é mais curta, né, igual nosso uma semana que é mais curta devido ao feriado uh, de quinta-feira, aqui, 2 de novembro, mas isso não impede né, que a semana seja é recheada de, de divulgações importantes. E ela é, né, uma semana bem relevante aqui para a gente. Na esteira de juros, teremos decisão de juros em várias partes. Vários lugares importantes no mundo e aqui também no Brasil, né? Teremos juros nos Estados Unidos na quarta-feira, aqui no Brasil, Japão também, né? Banco Central ah, lá no, no Reino Unido também vai decidir juros. Então, uma semana marcada aí por política monetária, né? Sendo que a expectativa na maior parte desses lugares é de manutenção. Aqui no Brasil, a expectativa é de manutenção e nos, Estados, no, e nos Estados Unidos também. Mas o ponto mais importante é sempre a fala. Né, do, do, das autoridades monetárias após as decisões. Né? Então, uma, uma semana aí que promete volatilidade, principalmente em questão de juros. Ah, teremos também, né, além disso, dados de inflação né, no, no, no Brasil, perdão, lá na Europa também teremos dados de inflação. Na sexta-feira, payroll, né, sempre a primeira sexta-feira dos meses, dados de emprego, que vem sendo aí um dos principais uh, drivers aí para, para a condução de política monetária por lá, o mercado de trabalho nos Estados Unidos bem forte né, ainda. Então, isso vem ditando aí a condução de juros por parte do FED. Então, semana muito, muito carregada de indicadores, compensa o investidor aí ter atenção e ajustar operações. O risco das operações para essa semana que deve ser um pouco mais aberta ali em volatilidade. Na parte de balanços, importante destacar, né? segue a temporada de resultados. E dessa vez, lá nos Estados Unidos, hoje, né, será a vez do McDonald's. McDonald's vai divulgar o seu resultado. Aqui no Brasil teremos alguns nomes, né, começando aí o setor de varejo, mas pegando todos os nomes que divulgarão resultados hoje. Transição Paulista, setor de energia. Açaí vai divulgar os seus resultados também, já começando aí o setor de varejo, ah, no caso de alimentos. Né? Intelbras, tecnologia. Irani, papel e celulose. E Grupo Pão de Açúcar, voltando aí para o varejo alimentar. Então, assim, nessa semana, amanhã, teremos Ambev, nomes importantes também. Raia Drogasil. Então, vamos acompanhando aí, porque certamente teremos volatilidade, e já vimos na semana passada. Né? VEG reportou resultados, caiu 10% no dia. Então, investidores que. Tem posições, ou estão pensando em abrir posições em empresas que vão divulgar resultados, muita atenção, porque o gap do dia seguinte, o gap da precificação de resultados, se vier a seu favor, ótimo, mas se vier contra. Está né? preparado para 10% embaixo? Então vamos com calma, a gente vai sempre alinhando as expectativas aqui com vocês. Mas para hoje acaba sendo isso, Perino. Só Pois é, muita coisa, muita coisa. <laughs> Bom gente, vamos lá então, então diante de tudo isso aqui, é, eu quero dar o meu, vamos falar agora do Ibovespa, quais são os pontos e o que o investidor precisa ficar atento, eu acho que é mais para o pregão dessa semana aqui, então vamos lá, solta a vinheta e vamos embora. Bom, uh, vamos pegar o pregão de sexta-feira e aí a gente vai entender um pouquinho né, o que, que foi o pregão de sexta-feira. E aí, o que, que a gente pode esperar com essa abertura? O pregão de sexta-feira foi meio que um balde de água fria, até por conta de que as bolsas, a gente mostrou ali, a bolsa americana, inclusive, voltou a perder suporte, voltou a marcar nova mínima, fechou próxima mínima ali, inclusive, ao longo do pregão de sexta, o mercado começou, né, quis de novo lá tentar retomar o repique e devolveu tudo fechando em queda. Então, deixou aquele sentimento de que o repique, ou pelo menos colocou em xeque o repique, é, colocou ali numa, num, num corner, né? Vamos usar aí o, o jargão do box, né? Ficou num corner mesmo, é, porque o mercado voltou de novo. Né? Então, assim, ao longo do dia ele passou a máxima, aqui dando toda a impressão de que poderia buscar o 117, recuou tudo, fechando na mínima dando a impressão do quê? do que hoje começaria a vir para baixo novamente, né? Então o que está acontecendo aqui? O que, que a gente tem que entender? Agora pela manhã nós estamos vendo de novo o mercado, é, o mercado positivo. A gente já falou. Então aqui de novo provavelmente é isso que nós estamos é isso que nós estamos acompanhando. Olha, um dia ele cai. No outro ele sobe com a expectativa de que vai conseguir retomar, fazer o repique. No dia seguinte ele devolve tudo, fechando na mínima, mostrando que talvez vai voltar para baixo. Na sequência ele vai embora, recupera e fala não, não, não agora é para cima, é repique. Aí no dia seguinte ele vai e devolve tudo, né? E aí o que, que acontece? Hoje de novo a expectativa é de um candle que vai fazer isso aqui, alguma coisa parecida com isso, tá? Então o que, que é importante? Quando a gente olha um negócio desse aqui, é entender que o curto o curtíssimo prazo para esta perna aqui agora, gente, tá complicado. Então, espera, espera de repente uma nova perna, espera o mercado de repente fazer um topo ou passar o topo, ou de repente perder um suporte, né? Ou marcar uma retomada, para ficar mais claro, porque esse movimento de repique aqui, se você for olhar esse gráfico, ele tá até acontecendo, mas marcando pontos, rompendo pontos, dando falsos rompimentos em intraday aqui muitos, tá? Então o que é importante aqui? A gente tem o 115 e pouquinho, tá? 115400, que é por aqui. E nós temos o 117. Esse aqui sim, é, eu acho que podemos começar assim, se hoje eu penso que o rally de 0 a 100, ele estaria ali pontuando 30% Passando esse 117, eu já diria que subiria para uns 45, tá? Passando 119, uns 70, tá bom? Então, seria mais ou menos isso, só para vocês entenderem em ordem de grandeza, tá? Eu sempre me questionei essas, essas, é, essas, esses percentuais e assim, mas é mais no sentido de, de, de confiança que eu quero passar para vocês. Então, para hoje, 115,4% eu acho que vamos brigar de novo não sei se vai conseguir fechar eu acho que vai talvez dessa vez agora vai vir um repique tá até porque já afundou bem e eu acho que vai corroborar com a fala do Fed eu acho que o mercado vai querer na sexta-feira tá bem perto na quarta-feira tá bem perto aqui de uma região de resistência né no sentido de ou eu vou disparar ou eu vou afundar eu acho que é esse é o ponto depois de quedas, né? Depois de quedas já na semana. Então, o mercado já precificou. Então, agora ele volta, fica aqui dentro de um cenário de baixa, onde ele coloca em xeque aqui a decisão de quarta-feira. Se vier mais dura, sem sinalização de que os juros vão acabar, o mercado devolve com força. Agora, se não, ele já andou meio caminho aqui, já sai da tendência de baixa e vai embora. Eu acho que é isso que vai ver ao longo do S&P 500. Então, pessoal, 115.400 para hoje, para amanhã, 117.100 para a semana e 111.600 do lado do suporte. Continua sendo aqui o mais importante que pode inclusive desencadear aqui mais quedas rumo aos mil pontos. Palpite para hoje, volto a dizer, acho que nós vamos fazer um pregão igual ao pregão lá no Japão. Podemos abrir numa recuperação, vai em algum momento pode até dar uma ensaiada para baixo, mas nós vamos aí fechar aí em alta, eu acho que mais perto da máxima do que da mínima. É um palpite. É isso. Eu acho que vocês vão operar hoje, e eu vou falar assim: por mais que seja alta, eu acho que vocês vão abrir em alta e vai cair. As primeiras operações vão ser de queda e depois retoma para cima. Fui bem ousado, hein? Deu detalhes ainda da expectativa aí do, do mercado. Né? Eu também estou nessa de que o viés do dia. É mais positivo, mas eu chamo a atenção aqui para um papel, Perina, que já começa, um papel importante, que há muito tempo eu não vejo essa, essa preocupação a curto prazo, que é a Petrobras. Né? O petróleo caindo aí próximo a um por cento. O papel teve o gap na semana passada, com questão de mudança ali de, de estatuto, e não teve força para buscar o fechamento de gap e no 30 minutos, até mesmo em gráfico diário, perdendo as médias mais curtas, mas no 30 minutos, perdendo esse suporte aqui dos 35 e 15, é a minha visão. Pode ser uma boa venda para pensarmos aí em day trade, né? O petróleo caindo. Então, o único ponto que pode travar, na minha visão, aqui o mercado hoje acaba sendo o Petrobras. Não tem um, um gráfico aqui em 30 minutos tão bonito para alta, não. E já antecipando para o pessoal, né? Esses 35 aqui e 15, 35 e 15 é um bom gatilho para pensarmos em venda nesse papel para day trade. Eu vou ficar de olho, o Rick Costa, que pergunta muito desse papel. Vamos ficar atentos ali no Visão Trader e preparar o terreno aí, dependendo da formação, da formatação, na verdade de ondas dessa primeira hora de mercado futuro, já pode ser um bom nome ali para pendurarmos operações a partir das 10 horas. Mas o meu palpite é o viés do mercado mais positivo, só que Petrobras como o, a pedra no sapato aqui no prego. Boa. É isso aí, pessoal. É, você não falou se é para alta ou para baixa? alta. Eu acho que Petrobras, aí sim. aí sim, ela que pode devolver a gente aqui para baixo. Mas vale, acredito que vai subir, pelo, pelo que foi a, a reta final da semana passada. E o mercado também, mas... Petrobras, dependendo Depende. da intensidade, vai ser ela que vai anular aqui o, o, o dia. Meu palpite, temos detalhes, hein? Hoje nós, nós somos mais ousados. <laughs> Ou seja, né nós estamos dando, dando margem para o pessoal tirar um sarro de nós, né? Vocês para caramba. Inclusive, nós não trouxemos aqui o nosso ajuda, a, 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 a nosso, o nosso talismã. Amanhã, nós, amanhã, eu prometo, nós vamos trazer o nosso talismã aqui, me lembrem, é, para a gente trazer o talismã aqui para ajudar na hora de ir. Do, do palpite do dia. Pessoal, é isso. Daqui a cinco minutinhos o Igor tá de volta no Visão Trader. É uma pausa aí para um café rapidinho e daqui a pouco a gente volta. E a partir das 10 horas, 10 e 10 mais ou menos, estaria eu e o Lucas diretamente ali do Investment Center. Aquele abraço e até daqui a pouco, pessoal. Vamos retomando, pessoal. Dessa vez, aqui na sala Visão Trader, vamos seguindo os contratos que mais negociamos aqui nessa primeira hora, dólar e índice e também na parte superior o contrato futuro de milho. que Eu quero trazer algumas atualizações aqui desse contrato para vocês, principalmente para os colegas que fizeram operações naquela última vez que avaliamos uma compra aí na região dos 58,50, né? Que evoluiu bem. E agora tem atualização para trazer aqui, porque pode ser que vai dar compra de novo aqui para vocês, hein? Pode dar compra aqui a curto prazo. Caso já atualizo com vocês isso, mas antes disso, vamos seguindo aqui para dólar e índice, né? O dólar, pessoal, apontando aqui para um gap de baixa, abrindo, né? Acaba de abrir com um gap de baixa de 0,43 e o índice do outro lado subindo meio por cento. Já passa aqui a máxima, né? Da, da dessa pequena correção ali na reta final do pregão de sexta-feira, gap de alta de 0,50, vai puxando aqui um fluxo vendedor inicial. Nada a se fazer aqui nessa primeira barra de índice e dólar, tá? Eu chamo a atenção para o dólar na resistência. Essa na minha visão, esse na minha visão é um ponto importante para ser destacado. tá? O dólar passando aqui essa região do 21, meio ele pode trazer gatilhos de compra para a gente no dia. Né? É o patamar aí que vai mudar o viés do dia no dólar, caso venha a ser superado, tá? Se não, né? se ele não vier a ser superado, o viés do dólar para o dia será de baixa. Então. Ponto importante, o que muda, Igor, o, o, o gatilho do dólar. Né? E o gatilho inicial vai ser de operações em venda. Eu vou esperar o dólar fazer isso aqui, ó, para pensarmos em gatilhos de venda para o dia. Mas, Igor, eu quero comprar, né? eu quero trabalhar na ponta comprada em dólar, onde você acha que é o ponto que começa a destravar o dólar para seguir essa tendência de alta. 21,5. É precisa passar aquela resistência final ali do pregão de sexta-feira. Caso contrário, não trabalharei em compras para esse contrato. Índice, qual que é o ponto que tem que perder para mudar esse viés? Né? O colega que quiser operar em vendas aí. É a mínima lá de sexta-feira? ponto da mínima é o mais importante. Mas eu anteciparia isso até. Né? Ele teve uma pequena linha aqui que balizou essa correção. Então, eu acho que compensa o investidor deixar posicionado aí também, porque esse suporte inclinado, né? essa linha, que, essa linha de tendência final ali da da sexta-feira, ela pode ser aqui pontos importantes de paradas do movimento de baixa no, no índice e caso venha a ser perdida, aí sim pode dar gatilhos de venda para uma virada de fluxo aqui na, na nossa bolsa. Durante o morning call, eu passei aqui meu palpite. Eu acho que caso aconteça isso, né? Caso aconteça o quê, Igor? Essa virada aqui, olha, no índice muito vai se passar pela Petrobras. Eu acho que quem, né, dos principais nomes, dos principais pesos de Ibovespa, o que está mais pressionado ali no gráfico, né, próximo a suporte, etc., é a Petrobras. O petróleo caindo, o papel teve o um gap na semana passada de baixa, não conseguiu fechar, não teve força para isso, e na sexta-feira fechou pressionando o mínimo. Então, acho que caso a nossa Bolsa venha para fazer esse movimento, provavelmente a nossa operação, possível operação em venda em Petrobras, já estaria até no objetivo. Tá? Então vamos ter essa, essa esse cuidado hoje no dia. Tá? Vale, o papel segue firme a curto prazo, né? depois, da, da, depois da divulgação de resultado o papel ganhou força compradora na sexta-feira. Nós mapeamos aqui um day trade, eu não posicionei, né? eu não coloquei ordens day trade, mas nós, nós falamos, tá lá né? no logo no início do pregão ali de sexta-feira, nós falamos né? que se viesse para formar um candle de baixa. Passando depois a máxima dos 65,50, poderia ser o ponto de compra. Não sei se algum de vocês pegou, uh, se, se vocês pegaram, mas quem perguntou foi o Francisco, né? O Francisco Almeida, torço muito para que vocês tenham, algum, né? Alguns de vocês tenham entrado aqui, porque teria sido uma operação realmente muito firme aqui para cima. É difícil ver isso em vale, né? Mas o papel subiu 3%. Foi embora. Eu deixei ali os pontos com vocês, mas de fato não posicionei a ordem, por quê? Porque já estava fora do visão trader, né? Eu não posso posicionar uma ordem aqui onde eu não avisei vocês, né? Eu mapeei o cenário, mas acabei não deixando a ordem gatilhada. Agora sim, atualizamos os cenários. Falei de dólar índice. Daqui a pouquinho eu volto para falar aqui de conta do contrato de milho, trazendo aqui uma operação de swing trade que pode ser uh, acionada hoje ainda, tá? Mas antes, quero cumprimentar aqui os colegas, né? O Ale já deixando like 5. Claudeci, bom dia a todos, like ok. Romano, bom dia, Perina, Igor e Lucas. E todos os colegas, show de bola. Luiz Kleber, bom dia. Favor comentar, VEG, Vale, Bradesco, Santander. Vamos falar, Luiz. Só nome, nome pesado hoje, hein? Hoje as small caps você deixou de lado. Hoje concentrou aqui em principais nomes. Vamos lá, vamos, vamos falar. Claudeci pedindo aqui BRF, eu coloco na tela para falarmos. Francisco Delgado, bom dia a todos. Bom dia. Eloá, bom dia, mestres e a todos os colegas. Like 19. Já pediu aqui setores, hein? Educação e varejo. Então, Lucas... A partir das 10 horas, quando começar, né? Seguiu dominando a Bolsa com o Perina e o Lucas hoje lá no Investment Center. Já começam com esses dois setores aqui, tá? Aí lá, já, já anotado. Estamos anotando tudo que vocês mandam aqui para a continuidade do, do programa aqui também. Simone, desejando um bom dia. Reinaldo, desejando um bom dia também. Ah, Clay, bom dia. Pode avaliar Metal Leve, né? Male Leve 3 e Prio, vamos falar. Clay, do setor de petróleo, tem um nome me chamando a atenção. Inclusive, é o que eu coloquei lá no radar de oportunidades dessa semana. Enalta. Enalta, olha. Tendência de alta, não está em topo histórico, né? está a caminho dele, mas não está em topo histórico ainda. Mas na quinta-feira, teve um rompimento de resistência importante, né? uma continuidade aqui na tendência de alta, e totalmente alinhado com o que nós estamos falando. Né? O que, que nós estamos falando no radar de oportunidades? O filtro, né, o asterisco, que é para o quê? Espera o papel fechar um dia acima da resistência. Ele fez isso na quinta-feira. Qual é o gatilho? A máxima desse dia que fechou acima da resistência. Pra, por que isso? Para tentar minimizar a, o risco ali de, de falso rompimento. Então, ele acionou na sexta-feira? Não. O gatilho agora é nos 18h58. Então, Clay, já eu vou falar de prio para você, né? Que você perguntou. E, e para outros colegas também que queiram. Prio 3, mas para hoje, né? para essa semana o papel mais quente na compra, podemos dizer ali nesse setor é a enalta, beleza? 18,58 é o preço. Ah, Laerte, bom dia, toma do Ion. boa semana a todos e final de mês, Laerte, desejando aqui falando que o dólar estável na visão dele. O Dólar abriu para baixo, né? meio por cento aqui, mas sem gatilho para operar, né? Pelo menos nessa essa segunda barra aqui também, volume mais baixo. E pessoal, até a, o volume da primeira barra, tá? Veio bem abaixo do que é o normal para esse, uh, esse período. Né? O, o, o primeiro candle de cinco minutos aqui, a abertura, né? De qualquer que seja o contrato, ação, etc. A abertura geralmente é abertura e fechamento são os momentos de maior pico de volume do dia. O volume aqui inicial, do dólar, ele foi mais fraco do que o normal. Vamos pegar aqui, por exemplo, a barra inicial de sexta-feira. Olha. olha a barra inicial de sexta-feira, o que, que foi o volume? Né, foi aqui em cima. Vou colocar uma reta aqui para vocês entenderem. Ele veio aqui em cima, olha hoje. Hoje veio bem abaixo. Né? Então, assim não foi um dia de volume aberto aqui nessa primeira barra de negociação. Então, isso... O o Laerte realmente pode dar aí um tom mais de estabilidade para o dólar, né? Falta de convicção. Esse é o termo que eu, que eu estava procurando aqui para falar, mas faltou convicção. E a, o corpo do Kendall diz isso para a gente também, né? Ele abriu abertura, oscilou para cima para baixo, sombra superior e inferior, fechamento do mesmo preço. Né? Ele fez um baita Kendall de indefinição aqui, ficou por ali mesmo. O índice não, né? O índice que vai, ele fechou um Kendall de indefinição, mas agora já vai pressionando o Vamos ver. Se o volume sustenta que essa tendência é de alta na primeira hora, o que seria muito legal para operações de compra aí no dia, tá? Nós já temos algumas, né? Vale destacar: temos Localiza em Sweet Trade e em do Grafista, Qualicorp e Banco do Brasil. Eu ia falar Bepac, Bepac, já Encerramos. E Banco do Brasil. Seguimos com essas compras e de olho em outras, tá? Estou de olho em outras compras aqui também. Jefferson, bom dia Igor e companhia. Marcos, bom dia Igor e equipe. Sexta a fala desse senhor que ocupa a presidência deixou uh, deixou um buraco na Petro, pois nunca imagina uma baixa nesse papel e não se O oh, Marcos, Petrobras na sexta-feira não foi não foi exclusividade da Petrobras. Tá? Isso vale, vale reforçar, né? Nós tivemos realmente ali algumas falas, né? De que provavelmente no ano que vem não não as autoridades aqui no Brasil, né? De que não Vai fechar a meta fechamento fiscal de déficit zero, etc, então, isso acabou colocando pressão realmente no mercado, né? E a nossa bolsa firmou baixa na parte da tarde, afundou. Nessa, né? é palavra é o termo correto para utilizarmos aqui. Até que estava segurando as pontas. Só que a parte da tarde veio e a bolsa e apanhou, né? E não foi exclusividade dela, tá? Muitos papéis, olha lá, Banco do Brasil afundou, veio para baixo, outros nomes também. O único que sustentou, na verdade, podemos dizer assim, foi Vale, né? Vale tá... Estava precificando resultado, então eram outros outros fatores. E Vale também foge né, bastante dessa questão doméstica. Né, se tem um setor que foge, o setor não, né, porque tem empresa dentro, dentro desse setor que é mais voltado a Brasil. Né, mas Vale, em específico, ela foge dessas questões locais. Né? então vale, sustentou alto o pregão inteiro, mas a nossa bolsa em geral não, e Petrobras, aí sim, entra aqui, uma... a Petrobras caiu 0,73 na sexta-feira, e foi um dia uh, tão, tão ruim assim para o papel, né vamos combinar, o dia mais, mais, mais feio de Petrobras aqui foi esse, né foi o dia 23, foi a segunda-feira, quando houve o gap, esse gap aqui para mim, ele muda, não, Marcos, isso é, isso na minha visão é, é, é eu estou alinhado com o que você disse. Esse gap de segunda-feira aqui, ele muda totalmente a perspectiva de curto prazo do papel. Né? Caiu 7% em um dia com gap. E mesmo com gap, a abertura foi próxima a máximo e um fechamento na, isso traz para a gente um sentimento vendedor em curto prazo para Petrobras. Só que bastava aquele dia para a gente falar assim, opa, estopa tudo e certo, não. Né, não bastava. Por quê? Porque ele para a queda no dia seguinte, respeitando a média de 21. Né? Nós fizemos essa análise na terça-feira mesmo, na terça-feira da semana passada. Quem, quem tiver curiosidade também pode puxar, tem o um link né, da transmissão lá no dia 24. Eu falei com vocês, eu falei, pessoal, ó, aqui, até aqui, né, o gráfico estava desse jeito. Eu falei, até aqui não tem problema algum com a Petrobras. né? investidor de médio prazo não preocupa. Por quê? Porque ele respeitou a média. Ele deixou um candle de reversão na média de 21. É normal. É normal isso. Eu falei, pessoal, preocupação aqui é se fizer isso, se perder essa base, perde essa média de 21, perde a mínima do dia do gap e por aí vai, eu estoparia. A minha opinião é essa, tá lá. Eu falei, pessoal, eu não ficaria confortável de segurar a Petrobras nessa movimentação. E o que, que ele fez de lá para cá? Veja só. Travou, né? A média de 21 tá Segurando o Petrobras ali de todas as formas. Só que agora, agora, com o viés do dia, do petróleo para baixo, o pregão de sexta-feira, esse suporte dos 35 e 35,15 vai ficando cada vez mais pressionado. Né? Cada vez mais pressionado. Então, perdendo esse patamar, se eu tivesse posição em Petrobras, eu já. Para não falar que encerraria tudo, tá? Eu, eu, eu encerraria 100%, eu encerraria parcial. Pelo menos pelo menos Tá bom nos 35 e e se eu estivesse de fora igual estou não temos recomendação em Petrobras em aberto esse para mim é um ponto de venda esse é um ponto que dá para pensar em lucrar aqui né fazer uma venda à descoberta para tentar resultados aí com a queda no prestação essa é a região para mim que acionaria esse gatilho tá bom Marcos então não sei se você tem posição pelo menos né aliás pela sua frase aqui pela sua mensagem eu eu imagino que sim, né? Você falou que não estopou, eu teria cuidado aqui perdendo esses 35 e 15, tá bom? assim, ali pode desandar a coisa a curto prazo mesmo. Ah, e já falando aqui com vocês, essa vai ser a primeira operação que eu vou deixar na planilha para vocês. Na minha visão, abre a lista de venda. Acho que poucos nomes darão venda, poderão dar venda hoje. Petrobras é um deles, né? é um que pode. Tá? O nosso foco hoje vai ser nas compras, sem sombra de dúvidas. Né? Compras varejo, small caps, enfim, esse é o segmento que dá para a gente pensar mais em compras. Mas venda, Petro é um nome legal. Silvio, bom dia, Igor, Perini Lucas e demais colegas, por favor, comentar CVC. CVC, Silvio, não sei se você vai se lembrar, se fez, se alguém fez a operação em CVC, se saiu antes, etc., mas ficou a um, um centavo nosso objetivo na sexta-feira e quando o mercado virou, né, igual o Marcos destacou aqui, tivemos falas, etc, mercado mercado desab... virou para o stop. Né? Então, nós saímos de um lucro de 3%, na máxima, por um centavo não pegou o objetivo que era de 3,3, e... 3,2, voltou e estopou em 3. Na CVC machucou ali na sexta-feira. Espero que tenham saído antes, mas não foi o meu caso, estopei cheio. CA e Tenda. CA, Silvio, pelo que eu vi no gráfico, começa a aproximar de um ponto importante daquele que nós tínhamos destacado, tá? Vou colocar na tela, a gente fala assim daqui a pouquinho. E tendo, eu confesso, que não me recordo aqui de como está o gráfico, a gente atualiza. Nelson, bom dia a todos. Marcelo, bom dia a todos. Like 26. Por favor, comentar. Vibra. Vamos falar, vamos colocar na tela. Cássio pedindo aqui Semin e Brap. O gráfico de Brap, muito semelhante ao de Vale, né? Mas eu coloco na tela para falarmos sim. E semim, próximo a gatilho de compra para carteira, tá, Cássio? Então, assim, não é vai ser só. Na verdade, Swing Trade eu nem arriscaria em Semin. Eu acho que é um papel que, na configuração que eles têm, é mais para posição. Passando R$ 5,00, tocando ali 501, na minha visão, é ponto de compra. Mas eu atualizo aqui no gráfico mesmo para falar de objetivo, estoque, tudo isso. Tá bom? Carlos, bom dia. Estou com o papel BMG e no bem. Será que virá? Será que vende ou espera um pouco mais? Carlos depende da sua, do seu, do, do, do objetivo que você comprou. Tá, depende do objetivo que você comprou. Por que isso? Nubank é uma empresa que, na parte fundamentalista, ela entrou na carteira top 5 recentemente, semana passada, se não me engano, foi na quinta-feira que ela entrou na carteira top 5. Né? tivemos a atualização de, de modelo, né? o Leduc, que é o responsável aqui pela, pela cobertura, né? setor financeiro aqui no, no, no banco, aqui no BBA, atualizou o modelo, é perspectiva positiva para Nubank. Inclusive, é o que eu falei, entrou na nossa carteira recomendada fundamentalista, a principal carteira aqui do banco, uh, em recomendação de compra. Aí está lá. São cinco empresas, top five, obviamente, top five, Nubank entrou. Então, assim, se o seu Racional é fundamento, faz sentido segurar, né? Se o seu olhar é técnico, nós temos que olhar no gráfico aqui. Mas pelo que eu me lembro do gráfico, está em um contexto muito parecido ao de Banco Inter que nós acabamos de falar que pode dar compra, sim. Então no que na minha visão, dá para você segurar pelos dois modelos, técnico e fundamentalista. Os dois estão apontando para compra. Só que o que muda aqui é o seu ponto de stop. O gráfico ele é muito claro na questão. Olha, se bater aqui, pula fora, que não está legal. Né? A parte fundamentalista ela é mais lenta para falar isso. Um balanço ruim é suficiente para estopar? Não. Né? Talvez ali é um, é um período realmente mais complicado, estava previsto esse balanço, esse balanço ruim, né? um, um operacional mais fraco. Mas se isso vai ficando frequente dois, três resultados ruins, com dificuldade de, de retomar. Aí sim vem ali a, a possibilidade de stop. Então a parte fundamentalista ela é mais lenta para você ajustar essas questões. O gráfico não. O gráfico ele é mais direto. Né? Para você ter atualização na parte fundamentalista, pelo menos você tem que esperar três meses, né? que é o balanço trimestral, né? para novas atualizações, fora os dados operacionais que vai divulgando ao longo do tempo. Né? O gráfico não. O gráfico, ó. Aqui é o suporte, perdeu, pula fora, que é o objetivo, bateu e encerra. Então depende de qual foi o racional e qual escola. De análise você utiliza nas suas operações, mas na parte fundamentalista deu ponto de compra recente. Entramos no bem recentemente, tá? BMG não temos cobertura na parte fundamentalista. O Jefferson falando aqui que estava ali em CVC, pois é, Jefferson, um centavo. E você, essa quando acontece, machuca. <laughs> essa é a verdade, é o que você falou aí, doeu né? Vamos lá, vamos lá. O Jorge, saudações a todos. Vamos vender em Embraer no 1734. Vamos ver. Já vou começar a análise das ações. Finalizamos aqui as mensagens. Né? Dólar índice, nada a ser feito. Francisco, bom dia, Igor e a todos. Pode avaliar Vale e Pri. Vamos falar. Então vamos começar, pessoal, pelas ações aqui. Passei por todas as mensagens. Antes disso, quero fazer apenas essa atualização aqui do contrato de milho. Com, com o Claudici, que fez operação, o Xandão também, se estiver aí, fez operação nessa nesse contrato de milho aqui recentemente também, deu um bom resultado, né? E na minha visão, pessoal, vou abrindo a planilha aqui por enquanto para colocar ali com vocês as, as operações do dia também, né? Só um instantinho que eu já vou abrir aqui. Operações Visão Trader é o nome da planilha. Boa, tá abrindo aqui já. Na minha visão, tá, o papel realmente estopou, né? Aqui a operação que nós tínhamos stop stop gain no caso, né, garantiu aqui 2, 3% de resultado. Quando perdeu R$ reais continuou caindo, né, Claudecira, que veio para baixo, então teria voltado inclusive lá no preço de entrada de novo, né, no 58,50, ali na mínima. Então assim, foi uma boa saída, só que agora já começa a retomar um movimento de alta. O que eu quero destacar aqui é no gráfico de 30 minutos, um gráfico de swing trade. Então sai a recomendação, desci, sai o olhar de gráfico diário para tentar buscar um movimento até a média de 200, né, naquele repique, na tendência terciária, e agora entra aqui uma tendência de alta de curto prazo, né, que pode ser uma operação não para quase três semanas, né, igual foi a última operação, entre duas e três semanas. Aqui pode ser para dois três dias o gráfico de 30 minutos traz isso para gente mas é essa linha de tendência aqui que já está sendo ameaçada né sendo sendo sinalizando passar aqui essa linha de tendência tá? é uma linha que já já recebeu três toques nessa nessa linha então já reforçou com uma região forte e esse pivô de alta no 30 minutos aqui trazendo o preço para essa linha de tendência de baixo então já temos um pivô ameaçando passar uma resistência de linha de tendência de baixa em 30 minutos. Então isso aqui abre margem para pensarmos em compra. Qual é o gatilho? A máxima de sexta-feira. Então passando aqui esse patamar dos R$ 60,30, Claudecir e demais colegas, Xandão, né? Os dois eu falo porque fizeram essa operação na, da última vez que tivemos, né? 60, 30 é o ponto para voltar aqui para essa operação. Aí ah, Igor, e onde é o stop? É um stop bem mais barato do que aquele que nós tínhamos antes. O stop aqui é de 2%. Ah, Igor, por que, que o stop não é lá embaixo na mínima? Porque perdendo esse primeiro fundo aqui já desconfigura a tendência de alta. Então não tem por que eu colocar um stop lá embaixo de 3%, sendo que com 2% ele já desconfigura esse cenário. Então o swing trade é, eu pego a operação, ou ela vai rápido ou ela volta e desconfigura rápido. Não tem muita brecha para o... Para ele oscilar contrário ali. Tá? Então, 60 e 30 pontos de compra, stop 59,15 mais ou menos, dá 2%, para um objetivo aqui, ó, máximo, né? potencial para ir até os 62,70, daria 4% aqui de, de alvo nessa operação, mas o objetivo 1 eu colocaria aqui no 61,60. tá relação ao risco retorno 1 para 1, 2 de stop para 2 de objetivo. Na primeira saída ali. Eu acho que faz sentido sim, Claudessi. Marca aí esse ponto. Vou deixar esse alarme 60 e 30. Caso acione aqui ao longo do pregão, né? Ao longo do dominando a bolsa, eu peço o Perino, o Lucas também para avisar vocês. Mas na minha visão, abre, abre margem para novas compras aqui em CCM Food, tá? Uh, boa. Agora sim, vamos para as ações solicitadas aqui. Primeira solicitação foi do Luiz, né? Que perguntou aqui quatro nomes, VEG. Santander, Bradesco e Vale. Começando aqui por Vale. Tem gatilho para compra hoje? Tem. Poxa, Igor, mas está esticada, né? Sexta-feira subiu bastante, subiu aí 3,5, né? Mas a reta final do pregão, né? a parte da tarde, na verdade, reta final não. A parte da tarde aqui, olha, ele, ele lateralizou. Então, simples, essa simples lateralização aqui de Vale, ela ajusta risco retorno, ela ajusta pontos de day trade. Então não é um stop caro. Ponto de compra que em vale, de 67 e 77, é a máxima de sexta-feira. Stop na base dessa lateralização da taxa dá 1%, 1,2. Tá? Então para os colegas que perguntaram de vale hoje, dá ponto de compra? Sim. Dá ponto de compra. Vou colocar inclusive na planilha agora aqui os nomes que nós temos para operações até então. Olha lá, hoje já temos, nome para, já temos operação para os dois principais nomes da nossa bolsa. Vale para compra e Petrobras para venda. Vou colocar aqui, ó, 30 do 10, eu já coloco a planilha na tela para vocês verem, tá? Vale 3, compra, 6777, stop, 6694. E o objetivo 1% para cima aqui vai ser lá na região do uh, 68, 6864. Então já está aqui na tela o primeiro nome para o dia na compra. E acredito que conforme nós vamos fazendo as análises aqui, essa aba de compras hoje ela vai ficar cada vez mais recheada, tá? Acho que hoje o foco é no lado esquerdo aqui dessas operações, essa coluna das compras aqui. 30 do 10, ativo, Petrobras, recomendação, venda, gatilho, 35,15, que é a mínima do, do movimento inteiro. É isso aí, né? 35,15. Isso aí. 35,15, stop, acima dessa máxima aqui do, da média de 21, 35,52, 3552 para 34,74. Então, duas operações em amarelo aqui. O que significa isso? Que deixarei ordens posicionadas para esses dois nomes. Obviamente, se o gap não furar esse gatilho aqui. O que seria isso? Minha venda está prevista para 35,15. Se Petrobras abre abaixo disso, não tem venda. Não pega operação pior do que o gatilho. Ah, vale, meu preço de compra... Me... É 777, se abre em 68, não tem compra. Não pego pior do que o gatilho. É isso. Tá? Vamos seguindo, vamos seguindo. Mas vale ponto de compra bem nítido ali para mim. Outro nome que você perguntou, Santander, 11 Eu falei de que na sexta-feira, né? Não sei se foi você que perguntou, mas eu falei que eu acabo ignorando aqui essa sombra nesse né? pavio aqui do dia do balanço. Porque foi um movimento de distorção, foi um movimento de balanço, né? Então ele teve uma volatilidade muito grande, então isso distorce os pontos ali de suporte e resistência, né? Do, do intraday. Então eu continuo considerando que a resistência de Santander fica nesses topos. Olha. um aqui, outro, e vem respeitando aqui também como, como esse ponto de resistência. Na minha visão, segue aqui a região dos 27,80, 27,85. O ponto de compra em Santander ele existe? Existe. Ele existe. É isso em gráfico diário também. é só gráfico intraday, não. Gráfico diário aqui nessa região dos 27,85. Máxima de sexta-feira. A máxima foi exatamente nos 27.85. Passando aqui, Luiz, eu arriscaria alguma coisa na compra, tá? Eu arriscaria alguma coisa na compra, sim. Uh, e só. Né? Não tem outro ponto para operar Santander aqui, não. É só para pensar nessa compra que eu ficar fora. Não tem venda, não tem day trade, nada. Aqui é compra em gráfico diário, 2785. Bradesco, cenário é um pouco parecido, tá? Ah, Bradesco, aqui um ponto de compra. Esse, na minha visão, para swing trade. Então, a diferença, né, o, o gatilho é esse. Né, um pouco parecido no sentido. Só pode dar compra ou nada. É igual Santander, o que eu disse. É compra ou ficar fora. Bradesco, é compra ou ficar fora. O que muda é a modalidade. Bradesco não seria uma compra em gráfico diário. Bradesco seria uma compra em 30 minutos. O que seria isso? Bradesco swing trade, Santander já começa a abrir margem para carteira. A diferença é essa. Tá bom? Bradesco 14,75. O ponto de Bradesco é esse, 14,75 e só. A tá essa máxima aqui dos últimos do mês, na verdade, né? Máxima do mês. Passando aqui esse 14,74 é o ponto para você pegar BBDC4, a tá? Swing Trade. E VEG, para fechar aqui a lista dos papéis que você trouxe. Olha lá, voltando para a mínima, né? Por isso que a gente fala, pessoal, assim, balanço, ele. Dita muito o ritmo, ele dita muito a direção, tá? De, de que aquele papel vai seguir. Assim. Acabamos de falar de Bradesco, né? Eu acho que é um bom. Casou bem aqui. Eu acho que para falar de VEG, poxa, ele não tem nada a ver um setor com o outro. Eu sei que não. Né? Mas eu não estou me apegando aqui ao setor, à empresa. Estou me apegando à situação. Né? O que, que aconteceu para a VEG cair 10% aqui nesse dia, né? na quarta-feira? Balanço. Né? O papel apanhou no dia do balanço. Caiu 10%, perdeu o mínimo do ano e foi embora. Vem o pregão de quinta-feira, aliás. Antes de passar para o pregão de quinta-feira. Sempre que um papel cai muito, é normal. Né? Isso, isso não estou falando que são vocês que fazem isso, são, é, sou eu que faço isso, não. Né? Isso é do ser humano. Isso é da a, a interação, na mente humana e dinheiro, investimento, né? é a mesma. Foi a, foi a mesma na crise de 29, a mesma em, do, em 2008, pandemia, e vai sempre ser assim. Né? É. É automático, né? Isso não sou eu que estou dizendo, são estudos, livros que eu gosto de ler sobre esse assunto. Um papel cai muito, esse 10% em um dia é muito, né? 90% em um ano é muito. Sempre que tem movimentos de distorção para baixo, né? algo que... que cai muito, a sensação de que está barato ela toma conta do, do, da mente. Né? Então caiu muito na quarta-feira, 10%. A quantidade. Pessoal, vocês não, não têm ideia disso. A quantidade, hoje, aqui no banco, né, nós também passamos, né, atendemos outros setores internos. Né? Poxa, eles sempre buscam validação nossa, mesa de operações, etc. Análise. Né? Então, assim, poxa, o que você acha de tal papel? O cliente gosta disso, etc. A quantidade de perguntas sobre VEG para compra, vocês não fazem ideia. Né? Caiu muito, pode comprar? Caiu muito, está na hora de comprar. Caiu... Calma, pessoal. A análise gráfica não é assim. Né? Caiu muito. Por quê que caiu muito? O que é? Perdeu alguma região de preço importante? Né? Qual que é o objetivo? É curto prazo? Opa, cuidado. Né? Então, esse movimento com balanço, ele dita muito o ritmo. Né? Poxa, teve alguma coisa ali nas linhas do, do resultado que não agradou o mercado. E não agradou mesmo. 10%. Deixa isso para gente. E a formatação do pregão, mais ainda. Né? Olha a formatação do pregão. Gap de baixo. Fechamento na mínima. Né? Nem tentou fechamento de gap. Vem o pregão de quinta-feira. Quem comprou no finalzinho ali de quinta da, da quarta-feira, no final do pregão, assim, opa, acertei. Né? Já estou ganhando. Já estou ganhando 4% aqui. Agora é para cima. Tá vendo? Acertei a mínima do papel. Né? Eu falei que era compra. Calma lá. Olha sexta-feira. Volta para pressionar suporte. Então, o que eu quero dizer aqui, o viés para esse papel, qual que é? É nítido. É nítido. É baixo. Então assim, ah, eu sei, uma baita empresa, né, sempre cotada aí nas carteiras recomendadas, né, etc, estável. Beleza, isso tudo é, é válido, né? Mas o gráfico não diz isso para a gente. O gráfico não, não quero saber se a empresa é boa, se a empresa é ruim. O gráfico ele, ele me passa outras informações, ele me passa sentimento de mercado. E o sentimento de mercado aqui para a VEG não está legal. Tá? Na minha visão, esse papel vem para perder os 31,47. Ele vem para dar ponto de venda aqui nos 31,47 logo, logo. Tá? Então, cuidado. Quem está de olho nesses papéis que caem muito em temporada de resultado, porque vai voltar. Ah, é uma baita empresa, vai voltar. Calma. Né? Se o seu intuito é baita empresa, se existe essa frase na sua ideia, e você. Vocês estão olhando o gráfico? Tem um descasamento aqui, tem um descolamento de ideias aqui. Baita empresa, quem vai te falar isso é o balanço. É a análise fundamentalista. Tá bom? Então, para hoje, Luiz, eu não faria nada, nada, nada na compra de VEG. Meu viés aqui para operar esse papel: venda perdendo 31 e 34. Venda perdendo essa base aqui. E só. Tá bom? Então, de todos esses nomes que você trouxe aqui, Valida e trade, Bradesco Santander pode dar compra e VEG venda nessa base aqui também. Pessoal, atenção para o dólar, tá? O dólar vem aproximando aqui nessa máxima do 0,3, passando essa região, vai pegar o nosso ponto de compra aqui no 0,4. Então eu já tem ordem posicionada no dólar, no 5004. Pode ser a nossa primeira operação do dia aqui em, em mercado futuro, tá? Passamos, 50,04 é ponto de compra. Ah, vamos seguindo, BRF. É sexta-feira, tudo veio para baixo. né BRF em gráfico diário, não desconfigurou. Ponto que começa a trazer dúvidas aqui para BRF agora, esse topo abaixo do principal. Ele deixou esse topo abaixo do principal. Então, isso tira o ímpeto comprador de curto prazo. O gatilho de compra lá nos 11,35 ele segue, passando 11,35 BRF é ponto de compra. Inclusive está no radar de oportunidades. Né? Mas o fluxo de curto prazo, Francisco, quem perguntou na semana passada foi o Francisco, não sei se você já encerrou. O fluxo de curto prazo em BRF já está mais comprometido. Né? Não tem tendência de alta mais em 30 minutos. E para day trade, esse é um papel que abre vendas no dia de hoje também. Está perdendo essa base aqui, olha topos e fundos descendentes pressionando cada vez mais aqui esse suporte dos e 45 Então BRF venda para o dia de hoje em 10.45, mas ó, eu pensei que não teríamos outros nomes aqui além de Petrobras, tá? Mas olhando aqui BRF temos venda. 10.45, né? Isso aí, 10.45 stop nesse primeiro topo é um stop aqui de 3% nos 10,74. 10,74 para o um objetivo em 3%? Lá na base, né? 10,09. 10,09 para 10,74. Então, BRF entrando na lista de vendas também. Em Francisco Almeida, que está posicionado. Aqui é ponto de stop da sua operação, hein? Não sei se você segue ainda, mas perdendo 10:45 eu encerraria essa operação, tá bom? Eu sei que você está bem posicionado, eu sei que a sua compra é lá embaixo, a compra é lá nos 9, nos 9:30, né? 9:40 por ali, então tá mais tranquilo também. Mas esse topo que deixou aqui na reta final, você pode fazer o quê? Encerra parcial, tá? Nos 10:44 e total né? pula fora da operação mesmo. No stop que eu tinha deixado com você nos 9,98. Tá bom? Acho que dá para você conduzir dessa forma a operação. Stop parcial, 1044. Stop total, 998. E, e para todos que estão posicionados aqui também a mesma análise, tá? Uh, BRF, falamos, incluímos, incluí, incluímos na lista de vendas hoje, né? BRF, 1045. Próxima solicitação. Vamos seguindo. Antes disso. Deixa eu dar uma olhada, se temos novas mensagens. A Érica pedindo aqui os pontos de venda da operação de veg. Boa. Vamos colocar. Fiz a análise aqui, mas eu não passei os pontos, né, Érica. Bem observado. No caso aqui, Érica, seria uma operação de subtrade, tá? De trade eu não faria essa venda. Por quê? Por conta do stop. Vai ser um stop mais caro. esse stop aqui de veg esse stop de quase 7%. Então, para day trade não dá. Né? Não dá para a gente pensar em day trade com stop de 7%. Acima desse topo aqui. Então, os pontos. Eu não vou colocar na planilha porque a é planilha de day trade, mas os pontos. Venda de veg 31,47. 3,147. Essa mínima aqui, de, mínima do, do dia do balanço, tá? mínima de quarta-feira da semana passada, dos 3,147, gatilho de venda. Stop acima da máxima de quinta-feira, a máxima foi 3,329, eu colocaria aqui nos 3,331. Tá? Daria 7% esse stop para um objetivo na mesma proporção. Eu colocaria um objetivo também na casa aí de 7%. Swing trade, day trade não. Combinado? Esses são os gatilhos, os pontos que eu vejo aqui para a Vamos seguindo, novas mensagens aqui. William, bom dia a todos. Igor, por favor, fala sobre Vale Banco do Brasil, Petrobras e Ambev, para Swing Trade. Vamos seguindo. Pessoal, os nomes que eu não consegui passar aqui, temos muitas solicitações hoje. Ah, os nomes que eu não consegui passar, o Lucas e o Perina seguem depois com vocês, tá? Xandão, sim, amigos, estamos aqui todos os dias, live 33. Show de bola. Chandão. passei um ponto aí do CCM Foot, hein? Vamos ver como é que ele está aqui agora. Né? Ah, cair em 0,70, mas o ponto segue válido. Vale. Está e 60,30. Passando de 60,30 é compra. Ah, quem mais mandou mensagem? A Érica pedindo os em Minas para day trade. Também pediu os pontos de VEG. Luiz Antônio, bom dia. Análise de VEG. Ah, ah, se essa situação de VEG cabe em Clabin também? Vamos ver. KLBN. Eu acredito que não. O tá? que eu me lembro aqui do gráfico de KLBN, não. Não é válido. Vale, não é válido. Vale. O gráfico de VEG é mínima do ano. Olha só. Vou voltar aqui em VEG rapidamente. O papel está na base, né, na mínima do ano, perdendo suporte importante, abaixo da média de 200, né, perdendo suportes recentes aqui, acabando de dar gatilho de venda. Então, o contexto de VEG é mais pesado. É um papel que está que indo embora, né? tá, tá, tá afundando aqui a curto prazo. E o balanço dessa reforçou essa ideia, né? KLBN não. É um papel que está indo na direção oposta, por sinal. Clabim né? está bem mais próximo. Ele estava há pouco tempo atrás, há um mês atrás, né? 20 dias atrás, ele estava no topo do ano. Ele estava na máxima do ano, a caminho de topo histórico aqui, dando gatilho de compra. O que, o que KLBN11 está fazendo agora é uma realização até a média de 200. O ponto, Luiz... Que você tem que ter cuidado né, para de fato estopar, é a base da realização. Onde é a base dessa realização? de ela é saudável acontecer? Média móvel de 200 períodos. Tá? Perdeu a média de 200? Aqui o cenário fica comprometido. Tá bom? Papéis que estão fazendo, completando a realização na média móvel de 200 e parando por agora. Randon, Rapt4, olha lá. Tocou média de 200? Veja só. Tocou média de 200, volta a subir. Até agora, é um movimento normal. Né? O que vai desconfigurar esse contexto é se random perde média de 200. Aqui é stop. Outro nome: ALUS 3, que é a antiga Alço 3, né? A Simone perguntou desse papel um tempo atrás, nós falamos. Né? Não sei se a Simone comprou, mas eu destaquei ali para a Simone. Falei, olha, tocou média de 200, eu arriscaria alguma compra aqui. Eu não, não, não esperaria passar esse gatilho lá, lá do topo, não. Você chegou a pegar alguma coisa aqui, Simone? Mas complementando, mais um papel que tocou média de 200 e voltou a subir. Tá? Então, Luiz, essa realização na média de 200 é um movimento considerado, entre aspas, normal. Tá? Tanto quanto o preço vem de cima para baixo, quanto de baixo para cima. Né? De baixo para cima nós vimos muitos nomes recentemente. Setor de varejo, mestre em fazer isso. né? Vou pegar aqui um nome... Setor de varejo que pode ter sido esse. Natura. Vamos ver. Olha a natura. Preço vindo de baixo para cima, toca a média de 200, volta a cair. Né? Outro nome. Renner. Vamos ver. Olha aqui. Preço vindo de baixo para cima, toca a média de 200, volta a cair. Então a média de 200 geralmente é o ponto de parada dos movimentos de realização ou repique. Tá? E KLBN11 está dentro desse movimento normal. Então é, o, o cenário é totalmente diferente, tá? De VEG e KLBN11. Tá bom? Ah, o dólar, pessoal, acaba pegando compra aqui. Então estamos comprados em dólar. Stop 8 pontos, objetivo 8 pontos. Estamos comprados aqui no, no 0,4, né? que era o ponto que eu tinha destacado ali para vocês. Renovando o máximo do dia. É um setup que nós temos, então acabo pegando aqui, comprado com risco inicial de oito pontos. Uh, seguindo nas análises, e daqui a pouquinho começa aqui o posicionamento de ordens. né? Daqui a três minutinhos, dois minutos e meio, começa o leilão das nossas ações e permite o posicionamento de ordens. Eu já vou colocar ali, vale na compra e Petrobras na venda. Uh, próximas solicitações: leve três e prio. Prio, tivemos solicitações lá para baixo também, né? então vou começar por ela. Prio 3, pessoal, nada a se fazer. Ele volta com candles mais curtos. O único gatilho para operar Prio 3 aqui na minha visão é esse topo histórico, a tá? 51,35, só tem esse ponto na minha visão. E seria um ponto de gráfico diário, né? seria uma operação aqui para sustentar por alguns meses, no 51,35. Quer tomar posição no setor? hoje, Igor, tem trade no setor de petróleo hoje para compra? Tem, pode ser que sim. Enate, eu não faria por conta do petróleo embaixo, mas se acontecer algo, mudar essa direção, o petróleo virar para cima, o setor começar a andar bem, na minha visão, nesta semana, não hoje, nesta semana, o papel do setor que merece a atenção do investidor é esse aqui. Tá? Para compra. Não é Petrobras, não é 3R, não é Prio, não é Petro Reconcavo, Enalta. Se o petróleo amanhã, vamos supor, amanhã 5% de alta no petróleo. Igor, vou ter que comprar um, Enalta. Eu olharia esse aqui, 18,57. Tá? Prio 3, fora. Prio 3, nada a ser feito. E o outro papel, leve 3. O gráfico travou aqui um pouquinho. Voltou. Uh, único ponto de compra em metal leve, 43,45. A máxima aqui do dia, uh, máxima de quarta-feira. Passando a máxima de quarta-feira, é ponto de compra em leve 3 no setup do teste da média de 200, tá? Ele toca a média de 200, mais um papel. Quem perguntou aqui de do, do, do contexto ali de VEG e KLBN, que eu expliquei sobre a, a importância da média de 200, foi o Luiz, né, Luiz Antônio. Mais um papel que respeitou a média de 200 nesse movimento de baixa. Então ele toca a média de 200, perceba só, Luiz. Ele tocou aqui e parou de cair. Né? Vai lateralizando, passando essa máxima que agora é o impulso em curto prazo. Olha lá. Onda 1, 2 e 3, passando 43 43,40. 43,40 é ponto de compra em leve 3 e só. Tá? Quem perguntou aqui em leve 3 só tem esse ponto. Foi o Clay que perguntou. Então, dos dois nomes, Clay, leve, gatilho em, em mais próximo até, gatilho em gráfico de 30 minutos e Prio 3, gatilho em gráfico diário, setups diferentes. Tá? Uh, Silvio CIA, tenda e CVC. C&A. olha lá, Silvio, eu falei com você que estava aproximando, né? De ponto importante. Na sexta-feira, ele até tocou esse primeiro ponto ali de compra que nós comentamos há um tempo atrás, né? E, e segue válido esse ponto, tá? Para hoje, 5 e 43 passando é um ponto de compra em C&A. É um ponto de compra até mesmo para swing trade. Daria para pensar, sim. Não só para day trade, tá? Então 5,43 é o ponto a ser observado. E venda, venda sem chance. Venda está bastante. Né? O único ponto de venda que nós falamos aqui para esse papel está na mínima acima da média de 200. Nessa mínima aqui dos 470 né? Então, venda em CA vai demorar um pouco mais. A compra está mais próxima dos 5,43. Tá bom? Tenda. 2% em baixa, nada a se fazer aqui também, distante de regiões importantes. Região mais importante aqui para tenda, eu destacaria essa, essa pequena, né? Não, não colocaria com tanta relevância, mas essa LTB que tem aqui. Passando esse ponto, ele pode dar compra para gente, tá? Fora isso, nada. Então, ponto de compra para tenda, máxima de sexta-feira. Essa compra que eu colocaria ela em destaque para day trade, tá bom? Ó, a distância da mínima. Daria 4%. 4%. Hoje, hoje eu não pego. Vamos supor, hoje o papel sobe 3%. Ele fecha aqui. Ó, fecha aqui nos 11,80. Né? Amanhã ele entra com muita uh, ênfase na lista de compra. Porque, poxa, eu pegaria ele subindo e 1,5%. Né? Mas hoje pegar esse papel subindo e meio 4,5% para um day trade é muito. Então hoje eu não faço nada. Mas amanhã nos 11,90 pode ser ponto de compra sim. Tá? Entenda. E CVC caiu 4%, né? Desconfigurou totalmente o cenário que tinha em gráfico diário aqui. Ele já deixou um topo abaixo do anterior. Isso aqui coloca agora em definição no curto prazo. Tá? Essa indefinição, muitos papéis fizeram isso na sexta-feira. Nós falamos de BRF, né? BRF deixou um topo abaixo do principal, olha o BRF. E eu falei, poxa, isso tirou o, o viés de alta de curto prazo quando deixou um topo abaixo do anterior. CVC, é a mesma coisa. Você deixou um topo abaixo do anterior. E a diferença é né, pior ainda entre BRF, que eu utilizei como exemplo aqui. BRF está em alta em gráfico diário. O viés de gráfico diário dele é para cima. CVC, não. O viés principal que em gráfico diário de CVC. É para baixo. Então, essa informação aqui que ele trouxe para a gente de sexta-feira é uma informação ruim. Né? E foi um papel que, a um centavo, nosso objetivo estava aqui, ó. 3,09 era o meu objetivo. E o dólar estopou aqui, pessoal. Rompimento falso de máxima. Eu peguei o 0,4 para buscar o fechamento de gap. Volta nessa barra aqui, stop 8 pontos. Então, pulo fora. Top do dia. Primeiro stop do dia aqui começando, né? Tivemos o dólar aí que não evoluiu na compra. Ele interrompeu a onda 2 exatamente no 04. Né? Eu peguei aqui a continuidade da onda 2. Não foi. Mas voltando em CVC, nosso objetivo era aqui. Ó, 309. A máxima dele. 308. É o que o Jefferson comentou ali em cima. E depois disso, apanhou a parte da tarde. Não tem ponto de day trade. A parte da tarde foi esticada. Esticada embaixo, não houve. Lateralização ou repique para armar aqui um ponto de venda. Ele simplesmente caiu e ficou lá na mínima, né? Então, para operar CVC hoje, deveria esperar que pelo menos uma hora, né? Que é um candle de alta, para depois perder base. Então, dois candles de 30 minutos aqui, pelo menos, né? Pelo menos. Então, não tem day trade, não tem operação para hoje em nenhum desses nomes que você trouxe, tá? O mais próximo ali seria CIA. Mais próximo. Ah. Uh... Marcelo perguntando aqui de Vibra, VBBR3. Gráfico diário, deu ponto de compra, tá bom? Inclusive no radar de oportunidades, lá na aba. Né? Eu vou abrir o radar de oportunidades aqui para mostrar para vocês. Né? Quem não conhece esse relatório, já está disponível lá no site da corretora, na aba assessoria, radar de oportunidades. Nós colocamos ali os nomes, né, as ações, que na nossa visão estão interessantes para a semana. Eu já está abrindo aqui, eu já mostro para vocês. Mas o que eu estava dizendo de Vibra é que na semana passada acionou compra. Ah, não, não sei se você está perguntando por conta disso, mas, Marcelo, só dá para pensar a compra nesse papel. E eu entendo se você está posicionado. Ele é válido. Tanto em fundamento, é um papel que entrou recentemente na carteira top 5 também, e na parte gráfica mais ainda. Na parte gráfica, deu compra sexta-feira. Sexta-feira acionou essa compra. E o relatório está aqui. Para esta semana, essa é a nossa lista de ações interessantes. Aqui posição na média, né acima da média de 200, acima da média de 21. Banco do Brasil, chamando a atenção para compra. BRF, SEMIM. Né? Todos esses nomes estão aqui para, para, possíveis, para possíveis compras nesta semana. E aqui é a distância. SEMIM, por exemplo. SEMIM está logo ali. SEMIM pode ser que vai dar compra hoje. Né? 1%. Enalta, mesma coisa, 1,40%. São os nomes mais próximos aqui do gatilho. Semin é na alta, dois papéis de commodities, sendo que para o dia o viés de minério é melhor. Então, semin pode ser que vai. Ó. Vibra já deu ponto de compra. Se você quiser entrar ainda, tem que marcar a máxima de sexta-feira e 20,90. tá? novo ponto de entrada aqui em Vibra, R$ 20,90. Vamos atualizar semin aqui. Tá logo ali tá logo ali, semim, pessoal, 501 é o ponto. Esse aqui, na minha visão, quem gosta muito desse papel é o Milton, né, do, do setor, na verdade, é o Milton, que sempre está conosco aqui também, só que hoje eu não vi mensagem dele, mas ele operava muito Gerdau, né Mas semim, na minha visão, é o papel do setor para ficar de olho. É vale, depende, day em vale, carteira, CSN Mineração. Tá? 501. Aqui, só para fazer um paralelo, né? acabamos de falar de VEG. VEG, né? mínima do ano. Acabou de perder mínima do ano. Semin, esses R$ 5,00, 501, que é o nosso gatilho, olha lá. Aqui. SEMIN, gatilho 501. O que, que é isso? Máxima do ano. A máxima do ano, 501. Então é um papel que no contexto de mercado que nós estamos vendo, varejo afundando, bolsa naquela, vai, não vai, boves para dentro de um canalzinho de baixo, ter um papel na máxima do ano, isso é muito bom. Né? Então, pegar seminha sem aqui no 501, eu arriscaria sim. Tá? Eu acho que quem está interessado aqui, aqui no setor, ele é o nome para ficar de olho. Pegando esse gancho, pessoal, vamos lá para. Pegando o gancho de ficar de olho, fazer operações, né? Vou deixando aqui a minha ordem de as ordens, na verdade, né? De day trade. No caso, venda em Petrobras, nos 3515. Olha lá. 3515, stop. 3552. 3552 e 3474. 3474 é o objetivo, no caso, né? Então, eu já tenho aqui essa operação de venda em Petrobras montada e vale para compra. Hoje eu vou com esses dois nomes, tá? Vale para compra aqui no 6776. Stop. 6694. E eu vou olhar em Braera aqui para o colega, né? 6.694, Embraer era para venda, vamos ver. E o objetivo de Vale, lá nos 68 e 64. 6.863, 6.864, por ali, né? Tá lá, já temos então essa operação. Posicionada também. Também está aqui. E Embraer, o colega perguntou ali se teria venda de Embraer, né, para Day 3. Ah, o gatilho aqui da solicitação de Embraer foi nos 17,34. Vamos ver. Eu não faria essa venda, não, tá? O gráfico de sexta-feira esticou muito. A mesma, o mesmo motivo que eu não fiz a venda em CVC, né, eu não faço a venda em CVC hoje, é o mesmo aqui de Embraer. Papel amassado na sexta-feira, já beirando aqui banda inferior de Bollinger, distante das médias, eu esperaria o quê para vender Embraer? Um candle de alta, armar aqui o meu stop, ajustar o meu stop e depois perder mínimo. Então, pelo menos uma hora e meia, eu esperaria em Embraer. Não faria nada antes disso. tá? Não faria essa operação, não. E a Érica perguntou de use Minas para Decrede. Érica, o pregão, essa, essa alta expressiva aqui que os Minas fez, ela só ajustou o papel para compra, compra. Tá? Só que entre os em Minas de distância até o gatilho, né? 2% de distância até o gatilho. E vale com 0,30, 0,40 de distância aqui até o gatilho, eu prefiro ir em vale, porque é o risco, não é nem pelo pela distância do gatilho, é o risco. O stop é, é o mesmo, o mesmo cenário. Concorda comigo? Né? É um pregão firme em alta, ajustando aqui para baixo para pegar um novo impulso de alta. Né? Esse é o cenário de de usiminas. Olha aqui o cenário de vale. Opa. Um, um, um gráfico com impulso em alta corrige para tentar pegar mais um movimento. Né? Então o, o contexto técnico é o mesmo. Eu sempre comparo papéis. Né? Se eu tenho por exemplo Magazine Luiza e, e Via Varejo, um com stop de 2%, com outro com stop 3,5%, eu sempre vou dar mais peso para o stop mais barato. O risco menor dentro de um mesmo cenário, ele me chama mais a atenção. Então, é aqui a mesma coisa. O setup é o mesmo. O setor é o mesmo. O segmento, né? o driver ali do dia é o mesmo. Então, eu vou no que tem um stop de 1%. Né, 1,2 aqui que é vale, os em Minas tem um stop de 2,5. Tá bom? Então, por conta disso, eu não faço nada em Os em hoje. Vamos olhar a Magalu rapidamente aqui para me despedir de vocês? Magalu, pessoal, na semana passada nós pegamos um day trade de 5%. Né? Foi justamente na, nessa alta aqui, né? Pegamos um day trade de 5% em Magalu. Foi o destaque da semana passada. Para hoje, não tem nada. Né? Para a semana. Tem ponto importante para a semana: esses dois pontos aqui, essas duas extremidades de 1,39 para venda ou compra em 1,53, né? São os dois pontos na semana aqui que eu, eu gostaria de operar essas duas extremidades aqui, né? ou a primeira que vier a ser acionada, né? Mas do preço de fechamento de sexta até elas dá 5% de distância. Então para hoje não é, mas vamos supor: ele fecha aqui. ó. Sobe hoje um pouquinho, fecha próximo aqui desses 1,53. Amanhã, certamente, eu pegaria compra Mas hoje, então, é ficar fora. Pessoal, o índice, interrompendo aqui a sequência da onda 2, tá? movimento 1 um e 2 para exatamente no suporte do dia, o índice acionando o ponto para pegarmos compra aqui, passando o máximo do que é do anterior anterior. Tá? Eu vou deixar essa compra aqui com vocês e... Vou me despedindo, vamos chegando aqui próximas 10 horas, comprados em índice, tá? No 560, stop abaixo da mínima do dia. Atenção nas operações que eu deixei com vocês, eu vou deixar duas ordens posicionadas e essa venda de BRF aqui também, vamos avaliar, deixa eu dar uma olhada aqui em BRF. Essa venda ela não é ruim não, ela está com gap de alto o papel, não subindo, dá para colocar. Dá para colocar sim essa venda de BRF aqui junto com vocês, tá? Porque seria um setup se o mercado desandar. Essa é uma venda. está abrindo aqui em cima, ó, 1060, está subindo. Se o mercado desanda, bolsa perde mínima, vira para campo negativo, esse é o um nome que nós temos que fazer. Então, 1045 aqui vendo em BRF é um papel mais dinâmico. Stop. 10.74, já está lá, stop 10.74. E objetivo lá embaixo, objetivo nos, ah, nos 10.09. Fechou. Então, as três operações mapeadas hoje, as três estão com ordem, apenas vale para compra Petrobras, BRF em vendas. Beleza? Chegamos às 10 horas, vou me despedindo de vocês, alguns nomes já negociando, a ah, Viva3, Semig, né? Já negociando aí, ó. Começando agora, os papéis abrindo. Vou me despedindo, vou passar aqui a transmissão para o Lucas e para o Perina, que já estão lá no Investment Center. Então, questão aí de 5 minutinhos, 10 no máximo, eles darão continuidade com vocês. Forte abraço e até amanhã, pessoal. Olá pessoal, estamos de volta aqui diretamente do Investment Center. É isso aí pessoal. Para quem está chegando agora, um bom dia, uma ótima semana. Faria Lima aqui. O tempo está indo bem, viu? Será que esse tempo bom aí vai trazer bons presságios, enfim, uma recuperação para o mercado? A gente já discutiu isso logo cedo eu e o Igor e mostrando ali que o Ibovespa está bem definido, está bem indeciso ali. Um dia sobe, um dia cai, um dia sobe, um dia cai. Passa a resistência, devolve no dia seguinte, então tá bastante difícil a leitura nesses últimos dias. Começamos com o pé direito, aí pelo menos nessa expectativa de recuperação. E aqui ao meu lado, Lucas, bom dia. É isso aí, Perina, bom dia, bom dia pessoal. E a gente está começando agora a semaninha com o pé direito e lembrar também que é uma semana com notícias muito positivas, porque ela acaba um pouquinho mais cedo, né? Tem um feriado ali na quinta, pessoal já emendo, então semana até agora. Tudo, hein? E a gente olha pra frente, uma semana e tem tudo pra ser ótimo. E eu achei que você ia colocar que a, a, que a notícia positiva era alguma coisa de mercado. Eu, concordo, eu confesso que essa notícia foi muito boa, não, mesmo. Não, o feriado viu? é muito superior a Já que o coisa mercado não gente. tá ajudando a gente aí, a gente tem que se apegar com o que a gente tem no momento. Por hora, um feriadinho durante a semana ajuda bastante aí. Mas acho que dá pra gente começar a pensar em alguma coisa aí, quem sabe né as coisas começarem a engatar. Tem reunião. Né, do banco central americano nessa quarta-feira tem discurso tem uma ansiedade ali tem uma expectativa muito grande do que, que o presidente do banco central americano vai falar será que ele vai dar uma sinalização de que os juros, a alta de juros vai parar vai ter só uma alta será que ele traz alguma informação mais esse é o ponto principal aqui e é isso que nós vamos monitorar ao longo da semana Bom, dito isso, eu quero dar mais um recado. Daqui a pouco, por volta das 10h15 mais ou menos, nós teremos aqui a Maria Clara, que é analista do setor de varejo. E aqui um ponto importante: o varejo que, do último trimestre para cá, tivemos quedas acentuadas em alguns nomes, inclusive umas quedas aí que poder, pode até ter machucado bastante. Então, já vai preparando suas perguntas aí, daqui a pouquinho ela vai estar aqui conosco. Vai dar um pouquinho do overview aqui, o que está impactando no setor. Quais são as expectativas da equipe de consumo para esse terceiro TRI? Será que com, essa, com esse início do ciclo de baixa, temos já um, uma esperança, uma expectativa de melhora para o setor? Como que está isso daí? Tudo isso nós vamos falar daqui a pouquinho, a partir das, das 10h15 mais ou menos, ela já está chegando aqui com a gente. Daqui a pouquinho nós vamos falar com ela. Bom, dito isso, eu vou fazer o seguinte: é, vamos mudar um pouquinho a, a, a nossa a, a nossa agenda aqui nessa segunda. Vamos começar aqui retomando aqui algumas perguntas até ela chegar, ela chegando a gente traz aqui a, a, a parte de convidado, terminando o convidado, aí nós vamos para nossa análise semanal. Tudo bem? Beleza, tudo certo. Então vamos lá. Qual foi a pergunta que o, que o Igor parou? Parou nessa pergunta do Cássio sobre CSN mineração e BRAP4. Então vamos lá. Semin e BRAP4, né? Isso aí. Bom, semin é o seguinte, gente. Agora é ficar de olho, tá? Então, assim, já deu o primeiro gatilho. Se fechar acima, nós vamos falar disso também. Se fechar acima nessa região aí, marca máxima vai dar ponto de compra. Stop, tem alguns stops, pode ser um stop bem curtinho, eu não gosto muito desse stop, ou pode ser 4,65 ou aqui 4,56, e aí você vai gerenciando isso com o tamanho do teu capital, dá para seguir numa boa, tá bom? Mas é... só vamos ficar atento, esse início de semana, é... ela tá começando um pouquinho mais, vamos falar assim, mais otimista, o fato é que na última semana nós vimos o mercado perdendo força. Então, ter um pouquinho de paciência aqui, um pouquinho de atenção nesse início de pregão. Acho que faz, bem, faz bastante sentido, tá? Eu tô até, de certa forma, eu tô até com uma expectativa boa. Eu acho que nós vamos buscar aqui uma recuperação, pelo menos até quarta-feira. É onde o mercado vai encontrar ali, né? O mercado acho que vai meio que se preparar a partir de quarta-feira, dependendo do que for falado. Mas, sem mim, é isso que eu colocaria. Ficaria atento. BRAP4. BRAP4, pessoal, está recuperando, mas a compra mesmo é aqui em cima, ó, acima desses 24. Então, por enquanto, eu não faria nada. Eu não faria nada. Esperaria. Né? Acho que está mais atrasada, BRAP4. Então, por hora, esperaria. Nada a se fazer. E aí esse é o meu ponto no caso de BRAP4. Tá? Quais são os suportes mais importantes? A gente tem um suporte aqui nesses 20,80 e 20,45 é o ponto mais importante aqui que poderia desencadear mais quedas, tá? Perdendo esses 20,45, pode vir buscar aqui, ó. 18, 19 reais. Carlos, bom dia. Estou com o papel BMGB4 e roxo 34. Será que vira vender ou espera um pouco mais? Aqui dá para dividir em dois pontos. É sempre importante a gente ter isso em mente, tá? Primeiro, a pergunta que eu quero deixar para você é o seguinte: falando das duas operações, tá? Voltamos lá para quando você comprou e aí, a pergunta que eu deixo aqui para você é a seguinte: Qual foi a proposta? Você diria que você comprou? Olha, eu vou comprar porque eu acho que, sei lá, vou comprar 2,15 e eu acho que esse papel pode buscar ali uns 2,50, 2,60 e vou fazer um trade. Ou não, eu vou colocar na minha carteira aqui no setor bancário, eu quero estar exposto ao BMGB, né, o Banco BMG e o Nubank. São duas linhas bastante diferentes né, de posicionamento. E aqui não estou entrando no mérito de qual que é certo, qual que é errado, mas ela é importante você entender para você ter coerência na hora de sair. Por que, que eu estou falando isso? Se você tem carteira, por exemplo, é, eu diria para você ficar atento em sair. Mesmo no, no mesmo caso. É, se você tivesse comprado aqui para ter um ganho curto. Então assim, um fechamento abaixo de 2.30 fechou hoje, um exemplo, e 2.20. Você já perdeu um pouquinho ali. Mas perdeu hoje 2.20, você marca a mínima de hoje e estopa. Para os dois casos especificamente aqui, porque os dois ele não tem muito o que fazer. O papel tá numa região de suporte, uma um suporte crítico de curto e médio prazo. Agora, no roxo, tá? Roxo 34. Aqui é uma situação um pouquinho diferente. Então, o que, que acontece? Você vê o setor aqui, o papel avançando, evoluindo. Tá ali numa região de resistência ao redor do 7, tá? Se você comprou a 5,80 e fala assim, poxa, eu comprei para ganhar um pouquinho. É uma boa hora de você botar no bolso. É uma boa hora de você, de repente, subir o stop e aproveitar os ganhos recentes da ação. Então, aí no caso, você poderia colocar ou o stop na mínima de sexta, ou aqui nos 6,50, mas bem perto, tá certo? Agora, se você está pensando em carteira, como carteira? Ah, eu, não, eu, eu quero ter na carteira porque eu acredito que o papel está indo muito bem e assim por diante. Se você está com essa visão, se você comprou por essa visão, aqui é um pouquinho diferente. O momento de Nubank ainda mostra um momento favorável. Por que, que eu estou falando isso? Está em alta no curto prazo, está em alta no médio prazo. Então, é, oscilações, subida, caída, né, sobe, cai e no curto prazo faz parte. Tá? Faz parte. Então, Mas o papel está mostrando resiliência. Então, eu vejo como um papel que vale a pena manter em carteira. Eu não encerraria. Né? Se eu estou pensando em estar exposto ao setor e tudo mais. Então, essa é a diferença que eu procurei fazer aí é, nesses dois pontos. Tá? Mas se de repente você realmente quiser colocar um stop, você pode deixar um stop bem curtinho também nos 6,50 aqui. Tá bom? Bom, a gente já está aqui com a Maria Clara, aqui no nosso, no nosso estúdio. Então vamos falar de setor de consumo. Solta a vinheta aí, vamos lá. Hum. Maria Clara, por favor, seja bem-vinda. Tudo, tudo bom? bem, Clara? Bem Como Obrigada, é que vamos? A gente convite. Prazer ter ela conosco Eita, de novo, no feliz. balcão. O prazer é meu. Obrigada Como? pelo convite. Imagina. Vamos lá. Deixa eu trazer aqui o teu relatório, né? E aí a gente já vai começar aqui, vamos lá, então. É, pessoal, estamos aqui com a Maria Clara, analista do setor de consumo de varejo aqui do Itaú BBA, e ela veio aqui de novo com a gente, uhum. prestigiar e falar um pouquinho do setor, que o setor você já tinha falado da última vez que você veio, eu me lembro muito bem, que tinha cenários <laughs> extremamente desafiadores e se concretizou. Aí a pergunta que eu queria, né? Primeiramente bem-vinda mais uma vez. Como é que está esse setor aí? Explica um pouquinho aí o que, que aconteceu. Dá uma explanada geral para gente. Fechado. Obrigada pelo convite, pessoal. Uma honra estar aqui. E, enfim, é o que o Perina comentou. Da última vez que eu estava aqui, eu comentei que de fato o curto prazo era desafiador para o varejo. O nosso próprio índice DAT tem mostrado que, do ponto de vista de consumo, os dados seguem frágeis, apesar do desemprego estar sob controle, apesar da inflação estar sob controle também. As famílias ainda seguem bastante endividadas e com a renda bastante comprometida. E o que aconteceu de lá para cá, desde a última vez que eu estive aqui, foi que o setor continuou sofrendo bastante. Os fundamentos foram piorando, o curto prazo segue pior do que o que a gente esperava lá atrás para a temporada de resultado, para o quarto trimestre, por mais que os nomes estejam expostos a uma base de comparação um pouco mais fácil, nós e os investidores institucionais estamos tendo uma postura mais conservadora com relação ao que esperar daqui para frente. Lógico que o setor sofreu bastante, as ações como um todo se desvalorizaram, hoje a gente tem um nível de valuation múltiplos mais atrativos do que há um, dois meses atrás. E a questão é: será que nessa temporada de resultados provavelmente a gente vai ver é, números mais fracos do que o que a gente tem incorporado no nosso modelo? Se sim, será que teremos mais revisões para baixo nos nossos números? E será que agora é realmente um bom ponto de entrada? Ou se eu esperar um pouquinho mais, talvez é, passar esse resultado eu tenha um ponto de entrada melhor? A gente está exatamente nessa discussão. Esse relatório que a gente escreveu na semana passada. A gente discute um pouco disso. O varejo está muito barato sobre várias óticas. Claro que, quando a gente compara com o, o custo de oportunidade nos Estados Unidos, com a Treasury na, na máxima histórica, é, de fato existe um receio por parte de alguns investidores em aplicar em varejo doméstico agora. Mas quando a gente compara com outros países emergentes, Índia, México, África do Sul, a gente entende que a yield do varejo é bastante positiva em comparação com os múltiplos históricos também. Nesse relatório a gente analisa o histórico de preço-lucro, EBITDA, EV, EV vendas. E sobre todas as óticas, de fato, o valuation de hoje, para quem tem um, um horizonte de maior prazo, parece fazer sentido sim. É, em você quer com uma página específica? Acho que a gente pode mostrar o, os gráficos lá mais para baixo dos múltiplos históricos. É só é isso? Não. Isso, aqui a gente mostra né, que o preço lucro está um desvio padrão abaixo da média, é, que é a métrica que a gente mais analisa é, em termos de valuation para o setor. E, de fato, existem várias oportunidades, por mais que o curto prazo seja desafiador, a gente tem defendido alguns nomes é, de curto prazo que... Vão outperformar mais uma vez nessa temporada de resultado que começa hoje. Então, eu vou passar para vocês os principais nomes que nós temos defendido e contar um pouquinho sobre o que esperar aí dessa temporada de resultado. Acho que o ponto que você colocou aqui é um ponto que muitas vezes a gente fala muito na parte da análise gráfica, ou seja, a tendência é para baixo ou seja, né? Vocês na parte fundamentalista estão ali na expectativa. E aí, vai vir pior ou não? Né? O pior já passou? Não acho que esse é o ponto, né? de, de tentar identificar uhum. isso da parte de vocês. E, e aí, o, a, a questão que eu acho legal quando você traz é a clareza, né? Quando que nós vamos ter um, um cenário que talvez fala assim, o pior já passou e daqui as coisas vão? Mas dito isso, é do. Quero trazer para você o seguinte, de um modo geral, né? para esses resultados ali é, tem alguma empresa que você está mais de olho o que, que você pode falar aí desses resultados daqui para frente tem algum gatilho assim oh, tô, nós estamos de olho aqui mesmo se isso vier legal de repente pode nos mudar de opinião ou não o que vocês estão de olho para, para esse resultado? Só um ponto que é importante trazer para vocês: que é hoje as discussões top-down, ou seja, as discussões setoriais, do ponto de vista de consumo também, do varejo, elas estão pesando mais na performance dos papéis do que as narrativas bottom-up, que são as narrativas micro. Então, por que, que eu digo isso? Porque, para responder sua pergunta, na nossa opinião, um dado de gastos do varejo, do próprio DAT, vir melhor do que a expectativa, talvez seja o principal trigger que a gente precisa para o setor hoje, para ter mais confiança de que é, as coisas estão caminhando para o caminho certo. A gente sabe que o corte de juros já começou, vai ser um processo gradual. É, existem outras questões na economia que podem ajudar, o próprio desenrola pode dar um alívio do ponto de vista do consumo. Mas, para responder sua pergunta, eu diria que é mais um dado mais macro mesmo. Sim. É, olhando para os nomes que a gente trata como destaques nessa temporada de resultado, é, mais uma vez alguns nomes do alta renda que tem uns postos é um público que acaba sendo mais resiliente devem auto-performar nesse resultado. A Vivara que é uma das nossas grandes top picks de novo vai trazer aí é, vendas bastante consistentes com uma margem resiliente. A Arezo vai também mostrar um resultado bastante resiliente, com uma expansão de margem de 150 BIPs. É, chama muita atenção, especialmente quando a gente compara com outros nomes, competidores diretos. drogasil é um papel que acaba sendo mais resiliente, também é, vai reportar amanhã e, ao que tudo indica, vai trazer bons resultados. E aí a gente tem o Mercado Livre também, que vai reportar na quarta-feira, pré-feriado. E deve também outperformar mais uma vez. Até sei que vocês perguntam bastante sobre a dinâmica do e-commerce como um todo, e trazendo a nossa opinião, a gente entende que o Mercado Livre está passando por um momento é, muito sólido. Daqui para frente, é, tem tudo para continuar sustentando esse movimento de consolidação. Ela tem mostrado figuras de crescimento superiores aos que nós e ao que o mercado vinha esperando. É, entrou no business de 1P, está é, ganhando share também no business do marketplace. Tem a melhor qualidade do serviço, tem uma visão de plataforma e está conseguindo compor margem em um cenário onde os principais players estão passando por um momento operacional mais desafiador. A Magazine Luiza, por exemplo, no começo do ano, tinha uma narrativa bem bacana para contar, que, tendo em vista tudo o que aconteceu com Americanas, o mercado esperava hoje que ela tivesse mostrado ganhos mais acentuados de share. É, então, em comparação com o Mercado Livre, ela vai mostrar provavelmente uma performance mais frágil nesse terceiro tri, e mesmo estando exposta a uma base é, de comparação fraca. A gente não espera que ela tenha ganhos de rentabilidade na mesma proporção que o Mercado Livre, por exemplo. O Mercado Livre acaba sendo a nossa grande top pick no universo de e-commerce e também na, dentro da própria cobertura acaba sendo um nome que nós gostamos bastante, apesar do valuation não ser lá grandes coisas. A cobertura como um todo sofreu. Existem papéis que são mais baratos, sim, mas o Mercado Livre te dá mais segurança com relação ao que esperar nos próximos anos. A gente entende que existe uma trajetória grande de ganhos de rentabilidade daqui para frente, é por isso que a gente acaba continuando recomendando esse papel é, aí para curto e para longo prazo também. Boa. Alguma pergunta? Várias. Eu Tem várias aqui já. Eu falei assim, aqui, vou deixar aqui a pergunta do pessoal aqui. Tem hum. muita coisa. É, o pessoal perguntou bastante de algumas teses específicas aqui. Aí eu, eu sei que caso bem está restrito, mas eu não sei nem se a gente cobre esses papéis ainda, mas perguntaram de C&A, de Marisa Nossa. e Soma. Não tá. sei qual é a ideia, você está assim, prestes a falar. Marisa, a gente não cobre. C&A, estamos começando a fazer os trabalhos iniciais para cobrir. A ideia é estar cobrindo até, até o fim em do breve. ano. Talvez a próxima em breve, vez né? que eu esteja aqui, eu consiga... Trazer <laughs> mais, um informações. mais com legal isso. Legal. Mas a Soma é um papel que tem frustrado as nossas expectativas. Ela, desde o segundo trimestre, mostrou um resultado bastante frágil. O que a gente gostava da Soma é, para o começo do ano é que ela tem uma divisão que é o Soma excluindo ering, que é mais resiliente. E, justamente, o que não foi resiliente no segundo trimestre e que não vai ser no terceiro é justamente essa divisão. A companhia está lidando com uma questão de estoque, ela está estocada e ela está tendo que ser promocional, justamente para resolver essa questão. E mais uma vez, nesse resultado, a gente espera uma pressão de rentabilidade de margem bruta do soma excluindo a Ering alta, uma margem mais ou menos flat no sequencial, que dá um 66 e pouco. E isso não deve ser completamente compensado por um ganho de rentabilidade na Ering, que é o que a companhia vinha sustentando também. A gente espera que haja uma pressão de margem EBIDA, uma pressão bastante acentuada, especialmente quando a gente para para comparar com a quaresma, que como eu comecei comentando, vai ter um ganho aí de 150 bips de margem. É, o pessoal gosta muito de comparar uma com a outra e dessa vez vai abrir uma boca de jacaré para esse resultado. Lógico, o papel sofreu muito, chama muita atenção, a gente recebe muita pergunta dos fundos institucionais é, com relação a, pô, será que agora é hora de comprar? Mas como o cenário ainda é difícil para equity, os continuam, a gente tem preferido vender papéis mais ativamente, vender no sentido de recomendar a compra, é, que tenha um curto prazo melhor. E não é o caso da Soma agora. Ela também está exposta a lei, ao benefício fiscal da lei da moda em maior proporção a Areso. Lógico, essa questão fiscal, eu nem comentei no início, ela também tem pesado no setor. Enquanto a gente não tiver mais clareza é, das definições daqui para frente, é, tem muitos investidores que preferem não se posicionar para não correr riscos. Parece que o que está sendo discutido hoje é algo que mais agressivo do que o que a gente espera que seja, de fato, aprovado, mas a soma, em comparação com o Arezzo, está mais exposta a esse benefício, isso também pode ter contribuído para essa underperformance em comparação com o principal peer, que é o que o pessoal gosta de comparar. Justo. Mais alguma aí? Tem, a Sequoia a gente está restrito e acho que nem participado da com vocês, mas tem uma outra, que é a mesma que a gente fez para o pessoal de shoppings que veio aqui na sexta, é, se tem alguma coisa que vocês olham da então, relação entre varejo e shopping, sem venda, seja algum indicador ou não? Porque do lado deles a gente viu que sim, do lado de vocês tem algo que vocês conseguem puxar daquele setor, fazer algum cross read, algo assim? É, acho que saber da, das vendas, como a gente publicou no preview, dá para dar uma ideia do que esperar, mas por outro lado eu sei que a Multiplor, etc., elas publicam as prévias, né? Que até já foram publicadas, o pessoal deve ter comentado na Sim. sexta, uhum. que teve uma melhora no semestre Sales, Sim. aí de vestuário, então acho que vai mais nessa linha mesmo. Legal. Então acho que é isso, foi tudo agora. Boa. Bastante coisa, mas foi tudo. Maria Clara, hum. obrigado mais uma vez. Obrigada. Esperamos eu. quando você voltar aí, que já, quem sabe, numa tendência muito boa, né? Eu também espero. <risos> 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 espero que a próxima vez eu traga melhores notícias. Não, Obrigada pela informação. É importante convite. a informação, então. É, Sim. é importante. Bem ou Obrigada, mal, o importante é ser bem transparente ali que está acontecendo Sempre. no setor. Sem tá aí. dúvidas. Obrigado, Maria Obrigada. Clara. Obrigada, tchau, tchau, pessoal. É isso aí, pessoal. Obrigado, Tivemos aqui claro. a Maria a Clara a... falando um pouquinho mais do setor de varejo, que ainda segue é, bastante pressionado, com muitas dúvidas. Quem sabe agora, nesse terceiro tri, as coisas possam mudar de, pelo menos de figura, e é isso que a gente espera, né? Esse é o ponto importante aqui. Bom, pessoal, dito isso, vamos voltar aqui então. Pra... Vamos voltar aqui para os pontos importantes. E aí, eu quero voltar aqui a falar, né? dar uma pausa nas perguntas. E eu quero voltar aqui a falar do nosso cenário. Vamos começar a nossa semana aqui falando do nosso cenário agora. Então, eu quero começar falando do cenário internacional. E para isso, eu quero trazer, claro, a nossa planilha. Fazer de novo aquela análise que a gente sempre faz. Ajustar aqui a semana passada, né? Vamos vamos mostrar aqui que pelo menos há, há pelo menos quatro semanas nós estamos pressionados, então acredito que nós vamos para mais uma semana. Então, aqui ó, ajustando, né? Agora nós vamos colocar aqui dia 30 do 10 e vamos embora começar aqui o nosso bate-papo. Começando com a Bolsa Americana, né? Colocando aqui, quem tem o nosso profit aqui, estou usando todos os ETFs. Essa planilha, para quem está chegando agora, tá? É uma planilha onde você consegue acessar lá no Ion Edu, né, que é a plataforma de cursos do Ion, onde tem um curso lá de análise gráfica, onde eu faço curso totalmente gratuito. E você consegue baixar ela a partir do curso de análise gráfica que a gente faz, também de forma totalmente gratuita. E aqui é, vai te ajudar aí no, no estudo. Então aqui, tendência de baixo fechou na mínima, perdendo suporte. Esse é o cenário que a gente viu na sexta-feira. Então, abaixo da média, a gente vai colocando aqui. Ó. Agora vamos para o Nasdaq, o QQQ, também perdeu suporte semana passada, agora de novo, né? fechou aqui. Vamos torcer para que comece um, um repique, mas o fato é que perdeu suporte semana passada, é um suporte importante. IWM, small caps lá nos Estados Unidos, também perdeu um suporte importante semana passada, acentuou o movimento, fechou na mínima da semana. Será que vem fechar gaps aqui? Fato é que está negativo. É, vamos para Europa, começando com é, Londres. Perdeu o suporte aqui na sexta-feira. Agora falta esse. Esse é o suporte muito importante, né? O Reino Unido ali se for perdido ao longo dessa semana vai ser complicado. É, Alemanha, EWG perdeu suporte, né? Então perdeu suporte aqui semana passada e agora está caminhando para esse próximo suporte, mas já começa a ficar é, preocupante, né? Os índices, os ETFs dos países vindo buscar ali suportes importantes, já começa a trabalhar abaixo da média móvel de 200, já começa a criar uma casca, vamos dizer dessa forma, abaixo da média móvel de 200. Isso acaba comprometendo a tendência de médio prazo. Então, trazendo um pouquinho a história, né? Nós tivemos, vamos trazer a história aqui rapidinho. Nós tivemos ali em abril março, nós tínhamos um cenário de baixa de curto prazo e médio prazo nos mercados em geral. Aí depois, você teve ali abril, maio, junho, um movimento de alta no curto prazo que levou os mercados a buscarem as suas médias móveis de 200, colocando em dúvida ali se, aquela, se aquele movimento de médio prazo de baixa ia se transformado para alta. aos poucos os papéis começaram a romper resistência, começaram a trabalhar acima da média móvel de 200, os índices lá fora começaram a trabalhar acima da média móvel de 200, passando mais ou menos 4, 5 meses acima da média móvel de 200, já criando um cenário de alta de médio prazo, meio que pronto. nesses últimos Vamos dizer assim, um mês e meio, dois no máximo, o que a gente começou a perceber foi: começou a perder força no curto prazo, começa a perder força no curto prazo, tendência de baixa. E agora começa a impactar esse sentimento de médio prazo que a gente olha através da média móvel de 200. Então é um momento crítico onde é como que se você tivesse a tendência de médio prazo meio que começando a perder força e começando a desistir da tendência de médio prazo autista. Tá? Então é esse é o momento que a gente está atravessando agora e os ativos, os índices, os países, os ETFs de países testando suportes, esse é o recado que ele traz, tá? Por isso que é tão importante essa quarta-feira. EWG. Agora vamos para menos uh, um. Então agora vamos para o próximo. França, EWQ. Para a mesma coisa, ó, Perdeu suporte semana passada, perdeu esse suporte aqui, ó. E perdeu mais uma mínima, fechou na mínima da semana. O fechamento da Europa, por exemplo, fechou na mínima dos últimos 50, das 52 semanas é um sinal baixista de médio prazo marca mínima de um ano é um sinal baixista de médio prazo você só vai agora ficar olhando no suporte por isso que eu falei então é como que se você ainda tem uma esperança tem mas ele está chegando com toda a força para baixo tá então menos aqui vamos ver japão japão ainda não o Japão tá aqui, perdeu suporte, voltou, recuperou, tudo bem. Ainda está aqui no suporte, mas está para baixo da média, né? Tá tudo para baixo. Semana passada foi semana de teste de suportes e inclusive alguns perderam. Aqui Hong Kong também continuou caindo, então esse aqui também está negativo e China também para baixo. Todos abaixo da média. China perdeu suporte semana passada, recuperou. Tá no momento de repique então segue aqui pressionado qual que é a diferença de uma semana, semana para outra perdas de suportes tá? perdas de suporte então a semana passada foi claramente ali uma semana que eu diria se nós tivéssemos na parte da análise gráfica tem muita gente que fala assim né os exércitos dos compradores e os exércitos dos, vende... dos vendedores. E aí existe aquela, abro aspas, batalha, né? O que está acontecendo? Sob o aspecto, vamos imaginar assim, de médio prazo, tá? o que a gente viu na semana passada é que os vendidos aqui, vamos falar assim, eles avançaram um pouquinho mais. Então, dentro dessa batalha aqui, dá para dizer que quem está vencendo são os, ven são os vendedores, os vendedores estão vencendo eles estão chegando meio que já na base do QG, do quartel-general ali, vamos dizer dessa forma, dos compradores, né? Sobre essa ótica de médio prazo. Então, os vendedores estão mais próximos de vencer a batalha, né? Quem vai ficar com a tendência de médio prazo? Os compradores ou os vendedores, né? Quem vai vencer? O time que está pensando em alta ou o time que está pensando em baixa? Neste momento, se nós fôssemos colocar como maior uma batalha, os vendedores estão bem mais próximos de conquistar o território aqui. E é isso que aconteceu. Semana passada teve um avanço nesse território. tá? Então, por isso que a gente sempre fala que agora é, um, é, um, é uma fase, assim, curto prazo, a gente já falou o gráfico diário aqui, faz bastante, faz tempo aqui, a gente está extremamente controlado ali, com um giro pequeno, né? nada muito diferente disso. Mas... É o, é o momento que a gente está vendo ali Ibovespa agora vamos para o cenário doméstico cenário local aqui Ibovespa vamos olhar o Ibov Ibove semana passada fechou na na abaixo da média mas olhando a, a média está super tranquilo repara que o ibovespa parece que está numa outra situação tá ali na média móvel de 200 acima de suporte, Parece que o Ibovespa nem tá acontecendo, não tá acontecendo nada lá fora, né? Assim, perdendo de suporte, etc e tal. Esse é o Ibovespa, mas mesmo assim tá negativo. Agora o Ibovespa dolarizado. Quando a gente olha pro dolarizado, a gente vê a mesma coisa. E o dolarizado, olha que que interessante, o, o, o Lucas. O dolarizado tá acima, fechou acima na semana passada. Ó, sexta-feira. Fechou acima. Pois é, né? A gente tá vendo distorção de dólar em várias B10, mas eu não pensei que isso fosse afetar o índice também dessa forma. Pois é. Small caps. Agora eu vou tirar o dolarizado aqui, tá? Small caps, a realidade é outra para small caps. Repara que a small caps já tá aparecendo com o um cenário mais internacional, que é o que muita gente talvez esteja, né, se pegando agora. Small caps tá ali, ó. Né? Tem muito o que fazer. Está para baixo. Índice de materiais básicos. Está no repique aqui, ó. Mas tá perto da média móvel de 200. Mas está abaixo da média. Consumo. Está vindo buscar. Ó. Vamos ver como é que está hoje aqui. Repara a queda que a gente viu na sexta-feira. E olha a recuperação desta segunda. Tá. esse fundo esse ETF aqui né de consumo por exemplo esse índice de consumo claramente já mostrou aqui que já retomou para baixo não né, bateu não chegou na média chegou na média passou um pouco a média mas em nenhum deles ele, consegui, ele conseguiu vencer tá então é isso aqui tá para baixo Financeiro. Tá bem. Sexta fechou para baixo, mas está na média. tá acima de suporte. Tá beleza. Energia elétrica. Chegou até a trabalhar um pouquinho acima da média, mas fechou abaixo. Beleza. Menos um. Industrial. Tá para baixo. Imobiliário. Ó, recuperou. O imobiliário já está retomando para baixo. É o primeiro setor que perde a mínima de sexta-feira. Né? Mas está para baixo. Então é o seguinte. Qual é a leitura que a gente está fazendo aqui? Cenário internacional, cenário local, cenário internacional está apontando ali claramente, né? Está sendo impactado pelos juros lá fora. Toda essa dinâmica, toda essa discussão, que é o tema que a gente viu desde quando as treasuries ultrapassaram os 4,30 ali, começaram a marcar máxima dos últimos 16 anos. 16, não? É, 16, é desde 2007 isso. Tá certo uh, As coisas começaram a procurar ali outros intervalos. Aqui no Brasil, a gente está um pouquinho mais resiliente quando a gente fala de Ibovespa. Quando a gente fala de small caps, a gente viu ali uma, uma sintonia muito grande as small caps aqui no Brasil com o mercado externo. Então, eu diria que o Ibovespa, como a gente já vem falando isso, puxado talvez por uma Petrobras, que marcou máxima assim, histórica, recentemente, né? tem, tem tido aí uma, uma performance formidável em 2023, é, distorceu um pouco, juntamente com alguns outros nomes, o setor bancário também tá, contribuiu bem ali, pelo menos segurando né? é, as quedas. Então, acho que esses são pontos importantes para a gente acompanhar é, e que mostra que, pelo menos, o, o, o cenário local aqui, puxado pelo Ibovespa, ele está com uma visão um pouquinho distorcida do que está acontecendo no mercado como um todo. tá? Então, acho que esse é só o cuidado que o investidor tem que estar tá atento. A gente olha para o IboVespa e fala: não, olha, mas o IboVespa sobe 1, 2%, né? no ano, não sei como é que está, mas está alguma coisa nessa direção, um para cima ou um para baixo, não, não é muito diferente. Mas quando você olha para o mercado, não é isso que acontece. Diante disso, para mim está muito claro: tem um grupo de ações. Que estão conseguindo, né, naquela batalha que eu, que, eu, que eu coloquei ali entre comprados e vendidos, é, tem alguns nomes que os comprados estão muito à frente, estão sobressaindo aos vendidos, e em alguns momentos do mercado, os vendidos estão ali dominando os comprados. E é isso que a gente vai ver agora. Nesse momento nós vamos falar de oportunidades vamos falar do radar de oportunidades o que, que o investidor precisa e pode ficar atento né? o que que, quais são as ações que têm condições ali de pelo menos ou que estão mostrando que estão com apetite que estão com força né? para subir então vamos para o radar de oportunidades solta a vinheta aí vamos lá <music> Bom, vamos lá então. Esse aqui é o radar, já está no nosso site, já está publicado, publicamos ontem à noite. Aqui, para quem está chegando pela primeira vez, esse radar, ele é um mapa, tá? Para o investidor ficar atento, não é uma recomendação. Por que não é uma recomendação? Porque precisa de uma condicionante. E a condicionante está aqui, ó. Né? Então é muito importante, quem está pegando esse relatório, ler esses três pontos aqui, para entender... Né, o que são uh, esses pontos que a gente coloca aqui, tá certo? E eu quero chamar a atenção para alguns nomes que estão mostrando aqui. Esses nomes aqui com estão que estão aqui no, no verde escuro, certo? São ações que já estão, tá? Uh, a gente tem aqui uma legenda. Ações que estão acima da média móvel de 200 e acima da média móvel de 21. O que, que isso quer dizer? Acima da média móvel de 200 já traz uma perspectiva de médio prazo mais... Ok. Acima da média móvel de 21 traz uma perspectiva de curto prazo. Ok. A chance desse papel estar muito perto de dar ponto de compra ela é gigante. Então, geralmente, vocês vão ver nesta parte de cor aqui ativos que já estão bem próximo da ponta de compra. E são os ativos que, se a gente fosse colocar aqui comparativo de novo, seriam aqueles ativos que os compradores estão bem avançados aqui para ganhar mais um território para continuar evoluindo, tá? E diante desse cenário tão incerto, eu daria preferência para ações que estão acima da média móvel de 200, que são ações com esse verde escuro e ações com esse segundo verde aqui um pouquinho mais claro, né? Parece preto aqui, mas não é preto essa cor, tá? Ele é um verde. Um verde mais escuro aqui, o preto está aqui em cima. É, o verde, um pouquinho mais claro, esse aqui, por exemplo, né, que vocês estão vendo, são ativos né, que estão acima da média móvel de 200, mas abaixo da média móvel de 21. Quer dizer o quê? Talvez durante a semana eles caíram um pouco mais, é, sentiram e você, quem sabe se o mercado melhorar, eles podem ser também uma oportunidade. Tá? Então, é, é isso que eu acho que vale a pena. Eu vou dar alguns nomes aqui que me chamam a atenção, né? Que, eu, que chamaria a atenção pra vocês. Primeiro a gente já falou, eu queria chamar a atenção aqui em semin tá? Então semin é um nome que já tá ali, né? A gente falou, ó, ó quando a gente falou tava bem na máxima, já tá perto da mínima. Então Semim, eu acho que aqui, ó, tem esse asterisco, entendo o que, que é esse asterisco, ó. Tá, então a gente tem colocado o filtro para aguardar fechamento, então tá bem perto, acho que é uma estratégia legal aqui, fechou nessa condição, vai marcar máxima aqui no 506, na máxima de hoje. Outro nome que me chama atenção, Banco do Brasil, mas aí lá no Topo Histórico, a gente já tem uma recomendação, mas no Topo Histórico vai ser, vai renovar né, o ponto de compra, esse é, o, é um ponto interessante aqui, mais um ponto de compra para o Banco do Brasil, Repara, acima da média móvel de 200, acima da média móvel de 21, mostra aí sim uma resiliência muito interessante. Um outro nome, aqui que eu quero chamar a atenção, seria a Caixa Seguridade. Também na mesma classificação, ou seja, você já vê uma tendência, já que não é de hoje, já é de alguns meses, isso mostra ali que os investidores estão confortáveis, né? Passando a máxima ali, fechando acima da máxima, vai ser um novo ponto de compra. Cria essa expectativa até para a carteira, quem quer ter uma carteira um pouquinho mais conservadora nesse momento, né? Priorizar é, o que a Maria Clara acabou de dizer aqui para gente, né? Aquelas ações que estão entregando, né? Tem algumas ações a gente prefere no momento, ela, palavras dela, a gente prefere no momento já orientar o investidor. Para aquelas ações que já estão conseguindo entregar, que estão navegando nesse cenário tão desafiador, mas estão conseguindo entregar resultados, crescimento de margem, a gente prefere ainda esses nomes. Quando ela fala isso e a gente traz isso para análise gráfica, ela está dizendo o seguinte: ações que estão acima da média móvel de 200, que já estão numa trajetória que está claro para o investidor. Então, se a empresa está conseguindo entregar num cenário desafiador, na hora que o cenário começar a ficar mais. Fácil, a chance dela continuar entregando vai ser grande, porque ela já está com o dever de casa, já está ali com, com a parte bem bem organizada. Então, nesse momento, é isso que a gente está falando aqui. São esses três nomes, pelo menos que eu destacaria, tá? Mas tem vários outros aqui, aí por questão de diversificação, estão nesse grupo. E aqui embaixo, eu vou, eu vou chamar três nomes também. Vou chamar Bebê Seguridade. Né? Então, está engatando aqui o um movimento. Só que precisa dar uma melhorada e passar essa resistência para retomar a trajetória autista de médio prazo. Tá certo? Que seria aqui os 32,60. Um outro nome que é SABESP. Também ó, tem toda essa questão né, de privatização. Então, quem está de olho nessa questão de privatização, uma boa sinalização é um fechamento acima de 63,15. E é isso que a gente está de olho. 63,20. E para fechar, eu vou colocar aqui Tegma. Tegma não, desculpa. São Martinho. Tá? Então São Martinho também, ó. Voltando a passar aqui esses 41, é mais um ponto de compra para buscar o topo histórico ali. Papel que está acima da média-mal de 200, já está há um bom tempo e assim por diante. Vale para fechar. É, repara que aqui a gente coloca né, acima da média móvel de 200 e abaixo, né? Então, vale, vale é um nome que tá. É o único nome que aparece que está fora. E aí tem um ponto que eu acho que vale a pena a gente ficar de olho aqui, tá? No caso de vale. Por quê? Porque a vale, acima desses 71,15, nós vamos poder colocar que a vale começaria uma tendência acima da média móvel de 200. Embora a gente olha, no curto prazo ela está acima da média móvel de 21, o que a gente está marcando um ponto de entrada é quando ela ficaria com tudo acima. Tá? Então repara que se a Vale continuar subindo e passar aqui, completar, cumprir com todos os, os pontos, ela vai estar acima da média e Acima da média móvel de curto prazo. É uma tendência consolidada acima da média móvel de 200? Não. Mas pode ser um início. E início de tendência, geralmente, é um bom ponto de entrada. E sabendo do peso da Vale né, no índice, e sabendo de todo o histórico da Vale nesses últimos anos, onde ela Caiu bastante, mais ou menos a partir nesse ponto aqui, ó, nos 60 reais. Depois ela voltou a subir por duas vezes. Por que não podemos iniciar um ciclo positivo de novo, como já aconteceu nos últimos anos? Então tem uma questão aí que eu acho que vale a pena chamar a atenção do investidor, tá bom? É isso, acabamos. Tem bastante coisa pra gente passar, apenas né? setores temas, hoje a gente ficou cheio de coisa pra fazer. Hoje, segunda-feira, geralmente é um dia com bastante coisa, né? Então vamos lá. Vou pegar uma água aqui, ó. Vou vou, vou engatar a terceira marcha aqui. Vamos lá. Já até esqueci onde eu parei. Já se já subiu inclusive, já. já subiu porque não dá tempo. Vou jogar a bola para você, vai. Mas Fala essa vamos parte. lá, os primeiros temas, quatro temas que a gente tem para hoje aqui de <laughs> reflexão do dia, primeiro sobre sobre atividade da análise é uma pergunta que do Matheus aqui, perguntando como que a gente lida com a questão da subjetividade na análise gráfica, especialmente quando se trata de desenhar linha de tendência, de suporte de resistência, quer dizer, às vezes o perino vê uma resistência que eu não vejo, um canal que eu não vejo, como é que a gente trata isso para deixar nossa análise ali talvez menos subjetiva, ou pelo menos reconhecer os nossos vieses aqui. É, Balança e reação vem de uma outra pergunta que a gente recebeu, quer dizer, mais um comentário, que é como é que funciona essa mecânica entre os números que a empresa publica nos resultados, que a gente sabe que vai ser bem relevante nas próximas 3, 4, cinco semanas, e a reação do mercado a esses números, quer dizer, como que o mercado reage aos números, se é para cima, se é para baixo, se tem como operar esse tipo de movimento ou não, a gente fala um pouquinho sobre esse, essa estratégia aqui, nessa reflexão do dia. O faz sentido não operar, Aí, uma pergunta boa do, do Francisco, que ele colocou o seguinte: tem mercado todo dia, não operar também uma estratégia. aqui a gente da importância disso. Quer dizer, será que não tem dias que faz mais sentido você ficar de fora, ou meses que fazem mais sentido você ficar de fora, não operar e esperar aquela oportunidade de fato aparecer? Então, a gente falaria sobre isso nessa reflexão do dia. E a última: long short, para a gente falar o que é um long short, como funciona e qual é, onde que faz sentido ou não você pensar em um long short numa ações. Aqui é uma reflexão do dia um pouco mais educacional mas tá aí, Perena, quatro temas para hoje. Boa, então vamos lá. Eu vou fechar minha enquete aqui, vamos voltar aqui para onde eu parei. Eu parei na Roxo aqui. Deixa eu ver aqui. Isso. É, estava em CVC, o Jefferson colocando aqui, beleza. Jorge, vender Embraer nos 17,34. e põe na mínima, não sei se você estopou ou não, mas eu colocaria na mínima de hoje, tá? Se você tá no curtíssimo prazo aí, por hora eu não vejo muito a operação aqui em Braia não. Só se perder aqui essa região de 16 e 10, tá? Fora isso ficaria fora. Francisco, bom dia Igor, bom dia a todos. Pode avaliar Vale 3 e Prio para hoje? Talvez acho que seria para day trade, né? Então vou seguir o jogo aqui. William, bom dia a todos. Pode falar de Vale, Banco do Brasil, Petrobras em breve para swing trade. Vale a gente já falou, só lá em cima. Banco do Brasil a gente já falou também, só lá em cima. Petrobras, eu acho que aqui Petrobras tem um ponto interessante. Petrobras, eu acho que é na venda, tá? Eu acho que Petrobras tem um swing trade na venda aqui, ó. Esse aqui é um swing trade que eu acho que vale a pena ficar de olho, certo? Por quê? Porque tem gap aqui para ser fechado. Então, para mim aqui, ó, se vem fechar esse gap, dá para pensar numa vendinha, tá? Eu ficaria de olho aqui, pensando em swing trade na, na Petro, tá? Eu olharia na venda, não na compra, perdendo esses 35 e 15 aqui. Tá? Ambev. Ambev vai ter resultado, não dá para soltar swing trade na Ambev. Acho que é muito é muito 880, tá? Por quê? Porque é swing trade Swing trade, você vai pegar 2,3%. Aí sai um resultado muito bom, se operou vendido, o resultado, a papel abre com 6% de alta. Quer dizer, distorceu todo o teu gerenciamento de risco. Então, é isso. Agora, o que eu veria para a Ambev é uma venda aqui se perder essa região. Mas aí no gráfico diário, se colocaria o stop aqui, né? Beleza. Aí, se vier um, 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 um resultado distor que distorce a realidade, com mais 4, com mais 5, você não vai. É, ser estopado logo de cara, tá? Mas é isso, Érica. Os Minas para Day Trade, vou pular. Xandão, estamos aqui todos os dias. Boa, Érica, pode passar os pontos de operação de venda de VEG? Acho que era algo pro Igor ali, é, do Trade, né? É... Bom, aí ele coloca aqui o Luiz também na classe de Clabin. André, bom dia a todos. Gilberto, bom dia. Clei Matoso, Guararapes. Repique, né? Tá no momento de repique. Não tem compra aqui pro papel, ó. Tá caminhando aqui para esses 3,60. Tá muito parecido com o setor de consumo, né? E tem que aguardar. Não tem jeito, né? Quem aguentou até aqui? Eu colocaria o stop aqui embaixo agora. Tá certo? Porque vai que o papel perde aqui o suporte, bate aqui, volta tudo? Pelo menos né? é o que eu penso. Não vejo compra para o papel, vai ter que esperar um pouco. Luiz Antônio, semig, nessa turbulência de privatização, vamos ver. Por enquanto está bem. Turbulência, não vejo turbulência, não. Até porque o papel está acima da média móvel de 200. Ah, mas ele está em baixa no curto prazo. Tá, mas o mercado está em baixa, né? Então não vejo problema, não. Por enquanto ainda vejo que o mercado está olhando com bons olhos. Ponto de compra para esse papel seria acima dessa máxima, 13,12 aí, porque é a máxima histórica. Ó. tá? Então, fora isso, nada a se fazer. Roberto, bom dia, like 45. É CIA para swing trade. Eu gosto. Gosto. E eu diria que o ponto de entrada eu, eu colocaria aqui, ó no 556. Mas se você quiser ajustar para este pontinho aqui, ó, 545, também dá. Ó. Tá bom? E aí o stop inicial eu colocaria aqui, ó. Tá, Roberto. Baixo de 499. Um stop alto, né? Bastante. É por causa da, deve ser por conta da volatilidade do papel, mas é muito, né? 8% é muita coisa, é, né? Isso é verdade. É. Acho que é muito. É, mas não vai fugir muito não. Por exemplo, esse aqui mesmo. Nesse ponto. Ó, aqui, se eu fosse colocar aqui nesse segundo suporte. seria na casa de 6%. Então. É... Talvez você vai ter que colocar o stop aqui embaixo mesmo, viu? No 506 aqui, só para não ter um stop muito longo, né? Que é um suporte também válido. Então, 544 seria o ponto da entrada, tá? Uh, Moacir, bom dia. Matheus, bom dia. Moacir, setor de mineração. É, eu vou falar mais um pouquinho aqui mais uns dois, três. É, mais uns dois três aqui e aí a gente passa para os setores, pode ser? Beleza. É, comentar Sabesp no curto prazo, pergunta Angélica aqui. Bom, eu já falei, né? Eu acho que a expectativa é positiva. Tem que passar os 63,20. Quem está posicionado no curto prazo, não quer correr muito risco, coloca o stop. Nos 58,40. Mas fora isso, não vejo muita coisa não. É, não vejo muita coisa, não. Esse é o ponto mais importante aí que eu, que eu vejo por hora, tá bom? O uh, que mais? Deixa eu ver aqui. Bom dia. Sucesso, equipe de vocês. Pode ver gol. Laerte, de Maceió. Boa, vamos lá, Laerte. Gol 4. Gol 4 que deu ponto de compra semana passada. Né, olha. Deu ponto de compra. Quem utilizou aqui, né, o filtro. Teria comprado aqui no dia na sexta-feira e agora o papel devolveu tudo. Stop mantém. Quem está posicionado nesse 6 um pouco abaixo aqui desse 664, tá? Manteria ali. Não mexeria muito nisso. Não, manteria ali, tá? Acho que esse é o ponto importante. E quem e quem não comprou, Ficar de olho ali, de repente passando esses 8h45, pode ser um novo ponto de compra, um novo ponto de entrada. É... O feriado fica como? Pausa no jogo, tomar uma água fresca ah, com certeza, <laughs> Fresca e né? continuar. Não, o feriado é o seguinte: a gente, fechada na quinta-feira, sexta-feira estamos de volta aqui. O Igor é, já vai estar tá se preparando para as férias dele, né? É, vai estar tá eu e o Lucas aqui, né? Na, na, no dominando a bolsa na sexta-feira. Uh, esse é o ponto. Não, acho que tem uma coisa importante também aqui, Perino, porque por conta do feriado pode ser que sexta-feira seja um dia de maior volatilidade, né? Porque acumula um dia de notícias sem o também. mercado tá estar aberto. Verdade. Então tomar um pouquinho de cuidado ali, viu? Porque é, e junta muita coisa, né? Você falou, tem razão, né? Junta muita coisa. Junta é, o discurso do Powell na quarta. Ah, mas quarta-feira nós estamos abertos, tá, gente? Mas ele acaba, ele para de falar é a quatro e meia da tarde. É, e tem sempre a reação, aí depois o mercado vai é, lá entender o que foi dito exatamente. de verdade, e aí acontece então a é Segunda né? reação. Então o, o, o quatro e meia da tarde é todo mundo no calor do negócio. Aí tem a quinta que geralmente né, pode trazer surpresas que o mercado entendeu melhor e assim. Então nós vamos estar fechado na quinta. Na quinta-feira tem nada mais, nada menos que o resultado da Apple. Então assim, pós fechamento de mercado tem isso também. E nós vamos vir na sexta, bem observado. É isso aí. Sérgio, bom dia. Os pontos que o Igor deu da Vale já está perto de bater. Nem deu tempo de comprar. Acontece isso no day trade de vez em quando. É. Mas não tem jeito. Bom, Érica pede o setor de energia. Já estamos marcando aqui. É, Irene pede para a gente falar de JBS. Então vamos lá. É, a gente tem bastante setores para falar daqui a pouco. Então tá. Quantos setores aí? Olha, que eu contei aqui sete setores. Tá, então segura aí, não aceita mais não. Não por nada, porque senão eu vou fazer essa de JBS aqui. Tá E aí a gente. A gente para aqui. Bom, JBS ali, ó. Testou, resistência, quase, não fechou. fechou tem que fechar acima desses 20,41. Fechando acima de 20,41, pode ser um pontinho de compra. Né? A gente conseguiu surfar esse movimento, né? Lucas, conseguimos surfar esse movimento no intraday e aqui, de repente, passando esses 20, 41, pode ser um novo ponto intraday, um ponto no diário, está até no radar de oportunidades. É isso aí. A JBS, tá bom? É, vamos lá. Vamos para os setores? Aí eu paro aqui na, na resposta do Roberto aqui, pediu para malhecar a CIA, você já falou, então. Uhum. E os dividendos da Petrobras serão bem gordo aqui, segundo o Rick Costa. tá anotado aqui. Vamos para os setores. Solta a vinheta aí, diretor. Vamos lá. Vamos lá. Começamos com os setores, então. Então, o primeiro o setor de educação. Aqui tiveram dois pedidos sobre o setor, então talvez passar por todos os nomes já que o setor não é tão extenso. Então vamos lá. Cogna. Então vamos lá. Baixa. Recuperou, apontando para baixa de novo. Tá? Então, 2,33 é o ponto de atenção, não vejo compra para o setor ainda. IDUC. Vamos lá. IDUC. O que a gente está vendo aqui de IDUC continua, né? Continua em tendência de curto prazo para baixo, mas acima da média móvel de 200. Está mais resiliente. Mas aqui é mais um pontinho de stop, 17,70. Médio prazo ainda está longe. 14,40 ficaria ali. Ser está firme. Não perdeu suporte. Compras acima de 7,08. É uma bela compra. Acima da média móvel de 200. Curto prazo, pode ser um stop aqui embaixo. 5,40. Ou aqui nos 4,80. Eu acho que já protege mais. Uh, ânima. Cenário difícil aqui, não recupera. Tem esse suporte aqui nos 2,45, tem esse suporte nos 2, mas o viés aqui já está bem pesado. O que, que viraria esse jogo aqui? Se passar esses 3,25. Tá? É... Cruzeiro do Sul, e aí a gente encerra. Essa aqui já começa a perder força. Já começamos a olhar ela no médio prazo. Principalmente se perder essa região aqui, ó de três e dezessete, três e quinze, tá? Mais cenário é para baixo. Todas ali longe de dar ponto de compra. Próximo setor. O próximo setor que a gente tem aqui, acho que não podia ficar de fora hoje, né? Setor de varejo. Então vamos começar com ela que é a mais pedida, Magazine Luiza, com uma extrema dificuldade de recuperação. Esse um e... esse suporte aqui, ó, já bateu. Então tem suporte, tem espaço para um repique? tem. Até tem espaço para um repique aqui, quem sabe passando esse 1,53, mas só isso, nada muito diferente disso, tá? É, mercado livre, está indo razoavelmente bem por estar acima da média móvel de 200, o que é raro nesse setor ultimamente, mas o curto prazo está difícil, tá? Então, um cenário aqui bastante desafiador, eu diria que pensar em compra, alguma coisa que... Alta seria acima de 54 e 50. Antes disso, nada muito a se fazer. Lojas Renner, testando suporte ali, e tá com cara que vai perder esse suporte, né? Tá com cara aqui de perder esse suporte, e aí é mais um ponto de venda no gráfico diário, no gráfico intraday. Tem espaço para mais quedas. Natura, mesma coisa, ó, mesma coisa. Vai dar um novo ponto de venda aqui em Natura. Subiu, tá devolvendo tudo. Se perder essa mínima, vai dar mais um ponto de venda. E aqui tem um ponto que eu quero chamar a atenção. Né? Ibovespa 0,5% de alta, mas a Small Caps já está só 0,2%. Agora há pouco estava 0,0% quase. Estava dando uma olhada ali. Então... Cuidado, natura caindo. Vamos falar aqui de Vivara, que a Maria Clara falou aqui. Né? Ó, Vivara está ainda acima da média móvel de 200, ó, mas já está testando suporte de curto prazo. Então tem espaço aqui, se perder esse suporte, de acentuar um pouquinho de queda. tá? Arezo. Arezo está numa situação aqui, ó, que se perder esse suporte, né, pode acentuar o movimento de baixa. Então, muito cuidado quem está posicionado em Areso. Tá? Apesar do que ela trouxe para a gente aqui de informação, de expectativa, não vejo isso é, eu não vejo isso incorporado aqui nos gráficos. Tá? Ainda acredito que uma parcela ou a maior parte dos investidores ainda estão cautelosos porque ela está numa região de suporte um suporte bastante importante se não passa se não perder esse suporte pode fazer esse novo movimento aqui de alta também sem problema nenhum mas por enquanto o que a gente está vendo aqui nesse papel olha é isso aqui ó né ó são topos e fundos descendentes. Né? Agora ele chegou nesse fundo aqui, vamos ver se ele perder esse fundo aqui vai continuar ó. e assim por diante. Então muito cuidado por enquanto aqui. O uh, que mais? Vamos pro próximo. Vamos lá, próximo setor que a gente tem aqui é o setor de mineração. Eles estão impedindo duas vezes. Semim, a gente já falou, então ó, nós falamos de manhã, tava na máxima, voltou para a mínima e agora está na máxima de novo, o que é bom. Eu esperaria o fechamento e aí sim poderia ser um ponto de compra. Vale, a gente já falou de Vale, ponto de compra acima de 71 e 10. Tá? Os Minas. Recuperação forte. Então, repara, né? Perdeu um suporte importante, Os Minas. Perdeu um suporte importante, deu venda. Quem não conseguiu encerrar aqui, está sendo estopado hoje, ó. São dois scandals muito fortes. Tá? CSN. Esse ainda não... Não passou resistência, mas... está no movimento de repique aqui, tá com cara de que vai para lá. Tá certo? O uh, que mais? CSN, Gerdau. Repique, ó. Mas... Depois que perdesse o suporte, já está mais frágil. Repara aqui que depois que perdesse o suporte, claramente aqui já embicou para baixo a média maior de 200. Então já começa a ficar um cenário mais de atenção aqui. Perdendo os 21, próxima parada em 17. Não vejo recuperação por enquanto, não. E sebave Olha lá, ó. Marco nova mínima histórica na sexta-feira, tá tentando um repique. Não entraria nesse papel para repique mesmo com um gráfico bacana. Eu esperaria compras talvez só acima ali de R$ 4,91, tá? Próximo setor. O próximo aqui, pedindo setor de energia, pediram por EG3, Equatorial e Copel meia. EG perdendo suporte hoje e voltando, então, quiser esperar o fechamento, pode ser uma boa para tomar uma decisão. Mais médio prazo ok, curto prazo ruim, médio prazo ok. é qual mais Copel, é, Copel e Equatorial. Copel acima de 8,90 começou a dar uma sinal de melhora, mas nada muito diferente. Médio prazo positivo, curto prazo pouco travado, mas estar travado no curto prazo neste momento é bom, não é ruim, né? no meu entendimento 8,90 e equatorial mesma coisa, muito parecido com o Copel. Esperar os R$34,50, 34,50. Quem está comprado nesse papel, acho que vale a pena manter. Não encerraria suportes. A gente tem aqui, aqui e aqui, né? Ou seja, nos R$ R$27,30, R$23,80, 27, 27,30, São bons suportes aí que tem sustentado o papel. CPFE3, e a gente encerra. Vai. Muito parecido, tá bem parecido esses nomes aí. Os gráficos super super idênticos. Compra só acima de 36,15, stop ali nos 32 de curto prazo ou no médio prazo ali os 26,40, não, não vejo muito diferente disso. Mais algum nome específico ou podemos mudar? Não, podemos para o próximo setor, que agora é construção civil. Então vamos lá. EZTEC. Voltou a marcar nova mínima. Então, segue acentuando aqui o movimento de baixa, vai vir buscar aqui, tá com um cara que vir fechar esse gap, <coughs> 14,40, e é uma pena, né, porque é um papel que tava indo super bem, olha, já perdeu os 40%, 40 do topo, ó, uma pena. Cirela, vai dar um pontinho de venda aqui, ó, tá, e aí pode vir buscar mais para baixo. Então se perder, muita atenção aí em curto prazo, se perder esses R$17,90 aqui, pode acentuar a queda. Compra para a Cirela só acima de R$20,05. Ivem. Voltou a cair forte. Ivem, ó, bateu aqui, respeitou essa retinha, veio fechar o gap que estava aqui, ó, e agora voltou a cair. Vamos ver, aqui tem dois pontos em vem tá? Aqui é, agora, ficou um belo ponto de compra. Acima de né, Vamos acompanhar. Ou, agora a dúvida é isso aqui, ó. Isso aqui é legal. Isso aqui que eu vou falar agora é muito legal, tá? Eu vou até, eu vou até desenhar isso aqui, que é, é bem legal isso aqui. Aqui você tem um, um, um ponto importante que o investidor precisa estar atento. Nessa formação aqui, ó. Tá? Ou você está fazendo essa formação, vou trazer aqui para vocês. Tá certo? Ó. E aí ele vai continuar caindo, fazendo novas mínimas. Tá certo? Esse é o cenário 1, um, talvez o cenário mais provável que aconteça. Ou o cenário 2. O cenário 2 é o quê? É isso aqui, ó. Bate aqui na resistência, volta e volta a subir, iniciando um novo movimento autista. E isso traz aqui ó, um monte de posição nessa região posição de compra para quem está querendo comprar esse papel ali vai ser o gatilho e de limite de venda para quem está vendido entendeu então é isso aqui são esses dois são essas duas figuras que é importante o investidor ficar atento para aí vem MRV MRV olha Recuperou, não, não, não engata a recuperação. Vamos ver como é que fecha hoje, mas está com cara aqui que vai voltar para baixo para buscar de novo 790 Cenário difícil. Direcional. Já deu repique, bateu na média e agora está com cara de que vai voltar a cair aqui por enquanto. Se passar aqui, muda o cenário, R$19,00, mas está longe. Cure mesma coisa, ó. Repara que todos os nomes a gente tem em comum aqui uma retinha muito parecida, ó. Tá? Então vamos ficar atento aí aos nomes por enquanto. O que mais? Acho que tá bom nesse setor. Indo pro último agora, pediram um setor agro e pediram por São Martinho. São Martinho a gente já falou, tá? É olhar... Para compra. Quem tá posicionado e não estopou ainda. Se perder aqui esses 36 é stop, tá? perder essa mínima aqui é stop. Aí o próximo suporte fica nos 31. Aí vai ter que dar uma olhada aí o que faz sentido, né? Para cada um. Mas é isso, por enquanto, é, em São Martinho. Que mais? SLC voltou a cair. Eu esperava melhor, o mercado mais forte hoje, viu? Eu também, mas a gente tá naquela situação, Perina, e eu tava vendo isso já, que é uma alta de de 0,44, uhum. do IBRX na mesma linha, e o Small Caps sobe 0,29, ou seja, é uma daquela alta um pouco mascarada pelas Blue Chips de novo. Então acho que é um pouco por isso que a gente tá vendo essa alta, essa alta tão fraca, né? Deve ser alguns. Poucos nomes que a gente já sabe quais são, puxando o índice um pouquinho para cima mais uma vez. É, e aos pouquinhos, hein, é interessante esse ponto que você falou. Eu vi agora no Especialmente setor. Especialmente válido. Oi? Especialmente válido, que e uns por 76%. É, então. E, e assim, a gente estava vendo no setor de consumo já alguns nomes marcando novas mínimas. Setor de construção civil, alguns nomes marcando novas mínimas. Tô curioso, viu? Eu esperava. Que... Bom, hoje eu falei que. Eu até brinquei com o pessoal, né? Que eu achei que o mercado fosse abrir caía e voltava a recuperar. Tecnicamente está dentro do que eu tinha falado, mas é, eu não esperava que o mercado é, fosse tão resistente, assim, logo na abertura. Então assim, você já tem quase uma hora e meia de pregão aqui e agora que a gente começa a ver o mercado perder força, na minha cabeça o que eu tinha imaginado, Lucas, era o seguinte: era um ibovespa por volta de umas 9 já cair. certo? É, o que tivesse que cair ali no futuro, podemos até abrir ali um pouquinho na, na abertura, né? E a partir das 10 e meia ele já vinha com tudo para cima, era essa a minha expectativa. Então ele caía até as 10 e meia Depois das dez e meia quando abrisse o mercado lá fora, a gente ia ganhar tração. E o que tá acontecendo é o contrário. Embora tá acontecendo o que eu tinha falado, mas. Está descasado com o tempo que eu esperava que isso fosse acontecer, então me preocupa um pouco em ver que talvez não vai ter recuperação na parte da tarde, talvez vai ter um tombamento para baixo ali, né? Vai, ter um, vai tombar o um mercado ali para suportes. Acho que esse é o ponto que eu ficaria atento. Viu? Inclusive a gente acabou de falar de São Martinho, eu estou monitorando aqui um swing trade na venda no papel se o mercado continuar fraco desse jeito. Então tá, então SLC. Então, qualquer coisa você me interrompe aí, tá? É que tá se... bem perto ali, mas ainda não chegou. Qualquer coisa eu te aviso. Tá bom. É, SLC. Então é o seguinte: SLC, é... se perder aqui os 35, vai continuar trajetória de baixo. Do lado da alta, só nos 39. Agro 3. Essa aqui perdeu suporte, deu stop. Infelizmente, deu compra num dia. Stop no dia seguinte. Mas faz parte. Né? Agora pode vir buscar para fechar esse gap. Tá muito difícil esse, esse gráfico aqui agora. Não não mexeria nele. AgroGalax. Novas mínimas, então ficaria fora. tá Não tem nem muito o que falar. Cenário consolidado para baixo. que mais? Deixa eu ver. É, acho que é isso, né? Setor agro, né? Tem. Tem, tem três tentos. Também, ó. Bateu o topo histórico, voltou e agora tá, já começou a trabalhar abaixo da média. Muito cuidado. Perdendo esses 10,80. Tem um outro suporte nos 10,40 e aí começa a complicar. O tá? que mais? Deu, né? Deu. Foram todos os setores. Tá bom. O que mais? Ah, já foi todos os setores? Não, foram todos. Ó, a gente estava falando também, ó, Lojas Renner também é outro que eu não sei se já bateu aquele pontinho que a gente estava falando, 1205 é o ponto. É, eu tô tá com 12, alarme 10, ali 12, e acho que não agora. bateu ainda. É. Bom, vamos lá então. 11:20. Onde eu parei aqui? Setor de educação, Márcio. Bom dia. Direcionar para Maria Clara, perspectiva para Mar, o agrupamento de ações é uma média positiva, hum, não tem nada a ver. O agrupamento de ações está, na verdade, ele justamente ajuda no sentido de liquidez, tá? no sentido ali de negociação e tudo mais. Mas para a empresa em si, não muda nada. tá? Então, o que, que é na verdade o grupamento, né, o agrupamento de ações? A empresa lá tem mil ações, estou dando um exemplo. Tá? Então, a empresa vale. Um milhão. Então ela tem um milhão de ações a um real. O que, que ela faz? Um milhão de ações a um real, valor de mercado um milhão. O que, que ela faz? Ela corta. Então quem tinha 100 ações passa a ter dez. Então agora ela não tem mais um milhão de ações, ela tem 100 mil ações. E aí essas ações para continuar valendo um milhão de reais de mercado. Essas ações passam a valer R$10. Então fica R$100.000 vezes 10, 1 milhão. Então, para o investidor, ele. Estou dando um exemplo num agrupamento de 1 para 10, tá? Mas tem ações que. Tem empresas que fazem a, a, agrupamento aí, 1 para 20, enfim. Aí cada empresa define, tá? Uh, mas é esse é o ponto que eu quero uh, chamar atenção aí. Tá bom? O uh, que mais? deixa eu ver. Próxima é... Bom, já respondi aqui do Laerte, né? Não é não, não entra nessa, nesse jogo de agrupamento é bom para comprar, porque eu... É, isso não ter em nada, isso é... É O que é bom para comprar, pessoal, é quando o papel entra em tendência de alta e rompe resistência. Aí é o melhor ponto para comprar, tá? Zuleide, contar, comentar BR Foods, BRFS3. Por enquanto tá ali, né? Então, assim tá perto aqui de dar um pontinho de compra. Suportes: tem esse aqui, esse aqui, ó, né? Ó, 985, 855 e ficar aguardando aqui esse rompimento em 1135. Fora isso, nada muito a se fazer, tá? Simone é, Maria Clara pode falar de soma. Já falou. É setor de construção civil. Associação entre Varejo e Shopping. Ricardo, excelente análise de consumo, parabéns. Valeu, Ricardo. Érica, pergunta para ela, haverá impacto positivo na Sequoia? A gente está restrito, né? Sim, e acho que também não faz parte da cobertura dela, talvez no time de transporte logístico. Tá. É, Maurício, comentar, neoenergia para compra. A gente não está restrito em neoenergia Energia, não, né? Em Neo, deixa eu só checar rapidinho, eu, eu acho, que acho que não. não. É, neoenergia Energia não estamos restritos. Não, o cenário aqui tá difícil, tá? O cenário tá difícil, então assim. É, é um nome. Eu diria, tá? É, que eu acho que é um nome, assim, que tem uma perspectiva de buscar os 24. Mas não no curto prazo aqui, ó. Tá? Eu pensaria em alguma compra, talvez, aqui em cima. Tá, Maurício? Eu não compraria aqui não. Compraria aqui em cima. tá? Eu, eu compraria aqui em cima. Acima desses 19,80. Edna, bom dia. Gol, pode dizer, a gente já falou. Setor agro com São Martin, a gente já falou. Senhores, Nubank entrou na top 5 agora decola? Hum, vamos torcer para que sim, mas... Perina, dá uma leve interrompida aqui, porque São Martinho bateu aquele ponto. E Renner também, né? Então aqui a gente solta um ou outro. Você é, como, joga moeda? Joga moeda agora, vamos ver. Mas eu iria no que, setor de consumo. É, eu também no setor de consumo. Mas vamos lá, pessoal. Coloca minha tela aí rapidinho, deixa eu só marcar aqui. Eu iria no setor de consumo pelo fato de já estar tá abaixo no curto e médio prazo. Também, ser favorito para hoje. Mas vamos lá. Render batendo ponto aqui, perdendo suporte. Agora 12,02. Abre espaço para a gente iniciar uma nova venda do Swing Trade aqui nesse papel. O objetivo para essa recomendação vai ficar aqui no 11,47 e o stop no 12,61. Então o resumo está aqui na tela para vocês: lojas Renner, venda agora, stop no 12,61, objetivo no 11,47 e o preço de agora, 12,05, assim, 2,04, 12 mas está aí. Mas o um swing trade na venda que a gente tem para hoje, então, Brena. Entre um e outro, ganhou Lojas loja ali que a gente vai entrar vendido. Então está aí. Já temos, temos duas na venda, é isso? É isso aí. B3 que está na 00 e agora essa outra. É, tá, tá difícil, né? Tá difícil aqui. Vamos lá. Então se puder jogar aqui a minha tela, ótimo. É, bom dia. Gol, pode dizer algo? Já falamos, São Martinho, Siderurgia, onde consigo a agenda de resultados das empresas? Jota. É, na sexta-feira, toda sexta-feira, o nosso time... É, mais específico ali, o time do, do Vitor Natal juntamente com a Rebeca, eles publicam um relatório chamado Balanços à Frente ali, eles publicam ali a, a agenda é, da próxima semana com alguns destaques de resultados que o nosso time aqui coloca, tá? É, esse é um, é, um, é um bom, é uma boa agenda para você buscar. A segunda agenda, eu diria o seguinte, é, a segunda agenda a melhor forma de você acompanhar é o site da empresa, tá? A parte de RI, ela é a parte mais é, confiável. Tá? Tem ainda uma terceira opção aqui, peraí. O pessoal da corretora junta ali os balanços e coloca na parte de assessoria resultados trimestrais na forma de um calendário mesmo. Isso. Então ali tá também tem uma forma fácil, até pelo menos ele é um consolidado dos balanços. Isso. Só tem um ponto, tá? mais confiável é o site da companhia. Ah, mas por Exato, quê? direto na fonte. Porque às vezes acontece tá, gente? Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Às vezes acontece o seguinte. A companhia colocou lá, olha, vou reportar o resultado dia 10. Tá certo? Você você aqui, nós aqui da corretora, vamos lá, a gente entra no site, faz a pesquisa, OK, atualiza, põe lá dia 10. Aí, passa alguns dias, eu vou dar um exemplo. Aí a empresa vira e fala assim, não, mas dia 10, pensando melhor, não vou conseguir todas as informações aqui. Vamos, vamos reportar esse, esse resultado dia 15. Né? E aí quando ela toma essa decisão, o, lugar, o primeiro lugar que ela atualiza, o primeiro lugar que ela atualiza é o site. O segundo lugar que ela atualiza, por exemplo, que a gente vai, antes de a gente publicar um, res, um relatório na sexta-feira, a gente vai checar de novo os sites da empresa. Então, ali é o mais, né, é... agora, as informações a gente não atualiza, ela todos os dias ali entra em todos os sites. Não, a gente tem uma periodicidade. Então, o que eu quero só trazer para vocês é que, assim, às vezes acontece de a gente ter ali uma data e a, a empresa mudar. Aí você fala, pô, mas lá tá estava informando uma coisa. Então, assim, o mais certo é o site da empresa. E não tem o que fazer. É assim que funciona, tá? Uh, Simone. Lucas, pode analisar uma entrada em BBSE? Como a, essa ação tem com relação aos juros, eles ainda com análise de queda menores possível parada para olhar nos Estados Unidos? Graficamente, como você vê a ação no médio prazo? Bom, eu já vou jogar a bola para você então, pergunta da Simone e vou pedir para o nosso diretor é, já fechar a enquete para eu já me preparar aqui para o nosso para a nossa reflexão do dia, pode ser? Pode, tudo certo, é 11h30 até né? então é, tá na exatamente. hora certa para isso aí vamos lá, porque a parte de juros é isso aí Uh, mas vamos ver como é que está o papel, porque acho que tem uma diferença muito grande, eu não sei se isso até já foi tema de reflexão, porque por um lado você está vendo o fundamento do papel, entendendo que tem essa relação com os juros, o outro é o gráfico dizendo que o preço vai andar ou não. E essa é a diferença, eu não vejo ainda muito o andando. Ela está na média maior de 200 uh, ainda, chegou a uma região que ela está bem de lado. Eu vou marcar isso para as próximas vezes, que eu acho que fica mais fácil, para me achar aqui também mas acho que seria se acompanha a gente sempre aqui, gente deve até saber o que eu vou fazer aqui nesse gráfico, mas marcar isso aqui, está na média maior de 200, precisa de fato agora começar a avançar nessa direção. É, tem essa resistência forte aqui no 3257, que é o ponto ali que dá para começar a pensar pelo menos uma compra de médio prazo, porque a partir dali o papel começa a se deslocar para cima da média e quem sabe até toca aquela máxima histórica no 36,40%, mas por enquanto é isso. Assim, acho que é mais o papel que cai, vítima daquela questão de. Mão em assim, fundamento e gráfico, né? Os dois não andando um junto do outro. Não é um que um está certo e o outro tá errado, tá? As coisas não precisam se juntar aqui, mas você pode ver um papel que está barato, só que o gráfico vai te dizer quando que ele começa a valorizar. É um pouco dessa visão que eu tenho aqui para o BBSE. É... Compraria nesse, quando sair dessa zona, está bem de lado mesmo, ou quando passar a máxima histórica aqui nesse 36,40. Aí é mais uma questão de escolher o ponto, sempre que no semanal se torceu, mas escolher o ponto aqui e tentar comprar numa retomada da alta. Só tomar um pouco de cuidado porque a gente vê alguns nomes defensivos como o BBSE é perdendo suporte, acho que o principal nome aqui é VEG. Uh, também estava numa situação bastante parecida ali em torno da média móvel de 200 superasse uma resistência próxima já era a máxima histórica e não foi isso que aconteceu foi caindo e perdeu o suporte. Dá para dizer que é isso que vai acontecer com o EBC? não dá tá muito cedo para cravar isso na pedra Mas a questão é que é uma possibilidade tá? a gente começa a olhar outros papéis, outras empresas como indício do que pode acontecer em papéis que estão numa situação parecida. então essa sensação de veG é negativa para a própria veG então, em o EBSE no caso, tá? Então, espera um pouquinho aqui, pode até ser que seja um papel barato, mas eu esperaria passar pelo menos 72, 62 ali para pensar numa compra, que é uma resistência mais forte, o papel já mostrou que não está tão fácil de passar aqui. Mas acho que quando eu colocar esse agora retângulo né, azul, que eu demorei para caramba para ajustar ele, mas agora dá para ver, fica bem dentro e bem lateralizado dentro dessa região aqui, tá? Então, quando sair dela, a gente pensa em compras ou vendas, e tudo isso já pensando em médio prazo. É um ponto de compra do curto prazo ele também, no 3662,2767 na venda, mas vale também para médio prazo essa mesma análise. Indefinido, vamos esperar sair dessa zona. Petro 4, pode comentar ainda se não comentou. Eu não sei se a gente falou de Petro 4 hoje. Eu é... falei até um, day, um swing, Isso, 3 é, lá. swing 3. Isso é swing 3. Não sim. sei se bateu ou não. Era, acho que não bateu. Está bem parado o papel, né? Caindo 0,99, perto da mínima do dia. Então é um papel que tem mexido muito hoje. Mas realizou, voltou para a média mole de 21. Falta agora o próximo movimento. Será que vai segurar na média mole de 21 e voltar a subir? Nesse sentido, não tem tanto espaço, porque vai vale lembrar que Petrobras chegou aqui bastante esticada, né? no topo de um canal de alta que ela vinha no semanal, com um FR esticado, fora da banda de Bollinger e tudo mais. Realizou, Tava de certa forma devendo essa realização. Agora a gente tem que ficar de olho nos próximos passos, porque ela pode ou retomar a alta no curto prazo, superando 36,80 ou perder suporte, por exemplo, esse aqui no 34, deixa eu ver a mínima exata, 34,50, e começar uma realização de médio prazo, que é baixo no curto prazo, em direção aqui a média móvel em 200, caiu uns 18%. Então, o stop de Petrobras no curto prazo está ali perto, é no 34,50 mesmo, o de médio prazo, bem longe. Mas vamos ficar de olho nessa realização aqui de Petro, se ela chegou ao fim ou não, vai ser bastante importante para a gente. Uh, leve, a gente está restrito acho que em leve. Então, então não vou poder comentar. Cláudio, manda -se um outro, já algum outro papel, manda aí no chat. Uh, Simone aqui comentando, acho excesso de cuidados nesse ponto de entrada na Vale 3 é que Vale abriu com gap, né? Eu não sei se é muito bem o CD é trade que você está falando aqui, Simone. Eu acho que o Igor falou de day trade nesse papel, mas acho que não deu, né? Porque abriu com gap e isso aí pula mesmo ponto de entrada. Isso até no swing trade acontece, imagina eu não dei trade. Ponto de compra no diário mesmo, só acima de 71,25. Eu não achei que fosse pegar tão cedo, mas do jeito que o Apple vai, eu acho que pelo menos testa esse 71 e 25 ali, que é uma região acima da média móvel de 200. Um ponto de compra de curto prazo para tentar um trade. Eu compro aqui no 71 25. Stop aqui no 61 e objetivo aqui, uns 15% para cima, para ficar no para 1 nesse 81 e 90 acho bem possível uma operação de compra legal aqui na Vale coisa que eu não vejo faz tempo compra na Vale parou de acontecer lá em novembro, dezembro do ano passado. É, pode ser que a gente comece a ver agora de novo, então atenção nesse ponto aqui. Em de trade, swing trade acho que aí pulou com um ponto com gap não vejo muita operação antes disso não no papel, tá? Eu esperaria ou passar o 25 no gráfico diário. Ou perdeu 61. Antes disso, é um papel muito travado, é né, muito difícil de operar na entrada, até por conta desses gaps. Vale deixar um gap hoje? Sim, mas repara que só nesse período aqui de 16 de agosto, de 15 de agosto, já tem um, dois, aqui tem um pequeno, três, quatro, cinco, seis é um... Vale, tem negociado com uma volatilidade bastante grande né, nesse período e tem feito vários gaps. Então, cuidado se você operar day trade nem tanto, mas especialmente swing trade. Porque pode pular, inclusive, stop. Se acontecer um contrário ali, você acaba sendo estopado por conta de um gap desse. Uh, TRPL4, você eu posso analisar. Deixa eu ver se eu não estou restrito. Eu lembro que estava restrito alguma coisa. TRPL né, estamos. Estamos sim. Então é isso aí. Estamos então, restritos em TRPL4. Não vou poder comentar dessa. Mas se tiver algum outro, manda aí no chat. Um, saiu hoje o resultado da Petro? Agora não lembro Petra de cabeça. Petro, acho que não. Não, Petro, acho que foi pro dia 10, acho. Uma é, coisa foi, assim. foi adiado né, o resultado. Então, acho que não saiu, não. Uh, eu posso até e... checar aqui né, no, no site quando que tá, mas. É, cheque rapidinho, eu vou ver. Só pra gente ver. Assim, Enquanto isso, eu tô pegando aqui do Lucas, que tá pedindo por Chevron. Chevron 34, boa. Esse é um bom papel pra gente ficar de olho. Lembrando que esse car... ah, está na carteira BDR, nossa, a gente atualiza isso aqui no finalzinho do mês, então fiquem atentos à carteira que sai ali na viradinha do mês, tá? Estou dizendo isso porque esse papel começou a perder alguns suportes. Dia 9. Dia 9, é. Lembrando que tinha sido adiado. Com a, é, a conferência dia 10, é isso aí. 9 nove de... É, novembro. novembro. Boa. Mas enfim, vamos falar de Chevron, um papel que lá fora nos Estados Unidos já perdeu o suporte, foi depois do resultado, acho que também teve um anúncio de uma compra que ela fez junto ao resultado. Pelo jeito o mercado não gostou, perdeu já o primeiro suporte, está indo para um segundo, é o terceiro suporte que é ali que dizia assim que é a gota d'água para esse papel, quer dizer, se ela decidisse cair, encontraria algum suporte, se teria uma certa dificuldade de começar a avançar ali para baixo. Um pouco disso que aconteceu, perdeu o primeiro suporte, mas ainda tem um certo benefício da dúvida aqui nessa cheva para ver se ela perde um 3995, que é um próximo suporte, especialmente um 3254. Esse um 254 é o suporte mais forte, aquele é o ponto de venda de médio prazo. O De curto prazo já foi, então o papel que está um pouco difícil aqui de você segurar no curto prazo, até depois dessa queda forte que ela fez, está falando da ação lá fora e é uma ação que lá fora chegou a cair 6% no dia. É para que 6%, por conta da volatilidade menor que o mercado americano tem, é um candle enorme de baixa. Mas vamos continuar acompanhando, tá? É, não acho que é uma venda necessariamente ainda de médio prazo, mas vale a pena avaliar como é que a Chevron está agora à frente do restante do setor, porque acho que, na minha opinião, faz sentido ainda você estar tá exposto a petróleo, seja por uma Petrobras, uma PetroRio, uma Exxon ou uma outra empresa que você tem de referência. Acho que são poucas as empresas de petróleo aqui usando a bolsa brasileira como exemplo, mas são as poucas que estão cenário ruim, tá? as que estão em alta são poucas, mas as que estão em cenário ruim, em baixa, são, são minúsculos o número de empresas que tem nessa situação, a Chevron está começando a mostrar fraqueza, como está começando fica um pouco dessa dúvida se vai continuar isso ou não, tá? então eu ainda manteria na carteira não acho que ainda deu ponto revendo de no médio prazo, mas a gente vai avaliar isso na nossa troca agora da BDR se a gente troca essa por outra, enfim na BDR, por conta do efeito dólar, que a gente viu que isso trouxe até o índice Bovespa hoje pela manhã, tá mais perto do ponto de venda, né? que é 69,10. Mas eu prefiro analisar esses gráficos sem a interferência do dólar. Por quê? Se a Chevron perde esse suporte 69,10 por conta do dólar, isso vai afetar quase todas as BDRs que a gente tem negociadas aqui na bolsa. Se a Chevron perde suporte porque a CVX, a ação que ela segue lá fora, está perdendo suporte, aí é uma situação diferente. Então, é, muito do que eu só falei aqui para Chevron, a ação vale para Chevron BDR. Mas eu ainda esperaria um pouquinho lá e olharia a Chevron CHVX, a ação lá fora mesmo, para decidir se eu vendo ou não. Porque isso aqui perde por contra-dólar não tem muita diferença. O BDRX também provavelmente perderia um suporte eu ficaria alinhado com o mercado nesse sentido e dificilmente conseguiria evitar, né? já que as BDRs têm essa, essa tendência de mexer junto com o dólar. Mas, uh, olha, mas, acende o sinal amarelo na Chevron, essa primeira perda de suporte, vamos ver se ela continua perdendo outros. Tá, é um pouco isso aqui que eu penso nesse papel. Uh, Maurício pedindo pelo ponto de suporte da Iven falou do 6,65 como resistência, é, acho que a resistência é essa aqui, né? Não tá estava marcado, mas está aí, 6,65. Suporte que tem na EVM agora é 5,60 e 5,60, a gente já ainda está com a recuperação de venda nesse papel, mas se perder 5,60 vai dar novo ponto de venda, porque é até um baita espaço para cair até o próximo suporte forte. Tem outros no meio do caminho? Tem. Caiu uns 10%, tem aqui esse 5,10, caiu mais uns... 17%, 4,65%, 22% em conta ali o 4,38%, 27% em conta 4,10% e por aí vai. Só que suporte forte mesmo, só esse último: 30% para baixo. Então, o papel que tem muito espaço para cair, se perder 5,60%, que foi ali o teste do suporte, da novo ponto de venda. Então, acho que é isso aí, Maurício. Está realmente muito perto de dar mais um ponto de venda. Essa fraqueza de hoje é importante, inclusive, para quem está vendendo. É, Bosch, bom dia, poderia comentar sobre essa leve recuperação na vega 3 e se realmente teremos uma tendência baixista? E algo sobre essa carta que por contração da orgânica para não orgânica por conta dos dois investimentos feitos pela mesma. Bom, a gente pode pensar trazer o time de Capital goods de novo aqui para comentar de VEG. Na última vez eles comentaram quem a gente sabe que é um papel ali que chama a atenção, mas em termos gráficos aqui é, já é baixo. Quer dizer... É até um pouco estranho falar isso para a Vega, porque só subia com o Magazine Luiza, mas vamos lembrar que assim como Magazine Luiza nada é para sempre. Eu acho que esse papel, na minha opinião, já virou para baixo, pelo menos no curto e médio prazo, e não longo prazo ainda não, porque tem aquele suportando no 22 e 30 que é um suporte semanal e bem forte. Mas se eu for voltar um pouquinho no tempo, eu estava colocando aqui esse papel como indefinido entre um suporte aqui para volta 334 e 50, mais ou menos aqui. Ó subir um pouco mais, era mais ou menos isso aqui, 34,60. Com esse outro aqui em cima, no 42,10. Perdeu o suporte, começou a mostrar para baixo e não sai da tendência de baixa. Para sair dessa baixa, a VEG tem que superar o 35,10. Isso no curto, no médio prazo, tem que ir lá para superar 37,65. Superar a média móvel de 200 de novo. Então eu realmente vi venda na VEG, coisa que eu não achei que eu fosse ver, mas vale lembrar que não é impossível. O Pavel deu venda aqui também em 2022, quando perdeu esse suporte aqui por volta de 30,99 e chegou a bater desse ponto 26% de venda. Acho que é um papel para virar para baixo no longo prazo, como a gente já viu com a Magazine Luiza caiu 95% do fundo. Tem muito chão para ocorrer ainda. Não acho que são quedas fortes que a gente vai ver na Vega daqui para frente. Acho que vão ser quedas relevantes que dá para a gente operar na venda. É ponto de stop, mas algo de longo prazo que faça com que a ação perda 95% do seu preço. Já não acho que é muito bem essa situação ainda. Mas abre espaço para ela vir aqui para esse 22,35%. É 30% para baixo. Inclusive, a gente acabou de falar de IVM. É uma situação parecida com IVM aqui. Se perder 31,45%, novo ponto de venda. Suporte forte mesmo aqui para a VEG só lá naquele 22,30%. Coisa de 30% para baixo também. Até as porcentagens acabam se encontrando. E vai ter suporte antes desse. 7% contra R$29,00. 13% para baixo encontra 27,15. 22% para baixo encontra esse 24,50 e por aí vai. Mas VEG já deu o primeiro ponto de venda. Resta agora a dúvida se vai dar o segundo. Então acompanha ele aqui também, tá? Já não teria muito papel para carteira, não. Acho que vai começar o um momento de queda. Resta saber se é para longo prazo. Aí só para a gente ficar bem clara a diferença: VEG a deu ponto de venda, mas ainda não é isso aqui, ó. Não é esse ponto que a Magazine Luiza perdeu lá na média móvel de 200, que agora representa uma queda do preço que ela está agora. Não dá nem para marcar, então deixa eu ver. Do preço que ela está agora, é uma queda de 92%. Acho que ainda não é esse cenário para a mas que ela perdeu força para mim já é, já é bem concretizado. Alan, ah, falando que a gente pulou no bank dele, não? Vamos ver. No bank Mas eu tá falei na... no Nubank. É, acho que você falou. Eu falei no começo do, pre... do, do Dominando a Bolsa. Pronto, ah, é 10 e é. pouquinho. Agora eu lembrei que tinha aquele suporte. Eu falei de Nubank e BMG. É isso aí. É. É. é isso. Mas Nubank, acho que. Sim, né? Parece que tá tudo alinhado no papel, né? Acabou de entrar na top 5. A gente tem ele na carteira BDR. Tá bem próximo no ponto de compra, mais um, né? Mais um ponto de compra aqui no Nubank. Super é NS850 que a gente tá vendo aqui na ação lá fora. Um novo ponto de compra de curto e médio prazo, aí, acho que aí as coisas vão se alinhar. Se está na top 5, imagina que tem um, um fundamento por trás que justifique, se superar de 50, você vai ver fundamento e gráfico alinhado nesse nesse papel aqui, que acho que você que perguntou disso, não sei se foi o perguntar mais para cima, mas nesse sentido vai ficar alinhado sim. Uh, e é um papel ali que tem só que superar a resistência. Já fez ali uma indefinição, está de lado na média móvel de 200, Passando de 50 com ponto de compra, porque o stop é bem longo. O stop, isso aqui ficaria, por exemplo, lá nesse 6,60 do preço que está agora, teria que cair um pouquinho, sim, viu? É um 18% só para chegar nesse ponto. Na BDR, por conta da do dólar, esse ponto já foi ultrapassado. Agora renovou não vou ler ele no 7,10, mas a BDR, de novo, por conta do dólar, já está em tendência de alta, já superou esse ponto, já ganhou o ponto de compra de curto e médio prazo. Então. É mais um ativo ali para, na minha visão, carregar na carteira. Não tem muita dúvida aqui sobre isso no Bank no meu, na minha visão. Mas para trades, se está pensando em algo mais de curto prazo, algo que precisa de um pouco mais de timing aqui, esperar, esperar 8,50 na ação lá fora para dar um ponto de entrada. Mas já é um papel legal para carteira assim, acho que não tem muita dúvida sobre isso. Bom, Brenda, foram todas as perguntas, mas vamos ver se tem algum stop para atualizar nos swing trades. Boa. O de B3, pessoal, a gente está... Bom, o papel chegou muito, muito perto do, do preço de saída lá na sexta-feira mesmo. Uh, tá voltando agora a apontar para essa região, depois de ter marcado o máximo ali por volta dos 8,38. Nosso stop está em 11,49, no 0 a 0, então está super confortável a situação. Não vejo muita necessidade de mudar muito o jogo aqui não. Tá muito, muito perto dos 11,10, que é onde a gente sai com o um ganho desse papel. Vamos só deixar ele por ali mesmo, ver se ele perde. E a loja Zener está no nosso ponto de entrada aqui também. A gente acabou de soltar esse trade, então não tem muito o que fazer. O estoque vai ficar naquela posição inicial, acima desse suporte, dessa resistência, quer dizer, no 1260, lá no 1261 mesmo. Não andou muito, vamos manter onde ele está, então, aqui, que não tem muito o que fazer ainda. Acompanha também a atualização da tarde e final do dia. À tarde, a gente sobe um relatório, atualiza uma tabela que tem no site da corretora, com os novos pontos. E depois, final do dia, no diário do grafista. E os pontos para você ficar de olho na abertura do dia seguinte, se atualizou alguma operação ou não ali. Mas acho que é isso aí, Pereira. Vamos lá para a reflexão do dia? Bora, vambora. vamos embora. Vamos para a nossa reflexão do dia. Falar aí de balanços versus resultados. Nada como o tema atual. Tema atual para caramba. Então vamos lá, pessoal. Diretor, solta a vinheta aí. Vamos lá. <music> Bom, aqui tem um ponto interessante que quem traz aqui pra gente é o Lucas, não você, Lucas, mas é um outro Lucas. É um outro Lucas. Ele traz um ponto aqui interessante que ele diz o seguinte, tá? Ele cita a empresa aqui, mas não vou entrar no, no mérito aqui porque pouco pouco relevante aqui pro para tema que a gente vai debater, tá? Então, o ponto que ele traz aqui é o seguinte: imagina você acompanha uma empresa, tá? O resultado, e aí são palavras dele, tá? Então, sai o resultado de uma empresa. Talvez aquela empresa que você está ali no seu na tua carteira. Então, sai o resultado da empresa que você acompanha. Na tua leitura foi um resultado positivo. Mas é quando você olha para a expectativa, para a reação do mercado, foi um pouco diferente. Você não esperava ali, você esperava uma alta mais forte, e o mercado não Respondeu à altura. E aí, a pergunta que ele traz aqui é a seguinte: será que poderia ter causas, abro aspas aqui, não ditas, além dos resultados? Ou seja, como se ele estivesse imaginando ali, será que além dos resultados, apesar dos resultados terem vindo, abro aspas, positivo, segundo a visão dele, né? Acho que isso é importante. A gente colocar, será que não teria algo mais ali que o mercado está olhando e que não estaria refletindo nos resultados? Aqui tem um ponto interessante que eu quero chamar a atenção. Primeiro, às vezes acontece de você ter os resultados, né, mas logo na sequência tem a conferência dos resultados. O que, que é isso? É a empresa se reúne com os analistas, com os investidores e explica ali né, as dúvidas tira as dúvidas explica um pouquinho o um momento, o que, que eles viram desse resultado e se tem alguma mudança de visão. Por isso que temporada de balanços geralmente é uma temporada, é, é um, uma fase muito importante que muitos investidores, muitos analistas fazem as revisões. Então ou revisões ou atualizações de modelos. Olha diante do que saiu no resultado eu preciso atualizar. Aqui esse ponto, atualizar esse modelo, atualizar minha estimativa. Talvez eu estava mais pessimista, talvez eu estava mais otimista. E o cenário está conversando diferente. Então, esse é o primeiro ponto. A gente precisa entender, muitas vezes, não simplesmente a alta naquele dia, mas sim após a conferência dos resultados que a empresa geralmente proporciona aos investidores. Tem um outro ponto que eu queria chamar a atenção, é o momento de mercado. Então, o momento de mercado, num dia de resultados, ele impacta muito. Vamos dar um exemplo, nós estamos atravessando talvez num dia onde o mercado já está negativo. Outra coisa, por exemplo, olha, a taxa de juros está subindo muito forte, então o mercado amanhece já no mau humor. Por mais que o resultado tenha sido positivo, o fato do mercado já estar tá num clima mais tenso ele não vai repercutir toda aquela aquela melhora. Né? Então, o mercado como um todo tem um impacto. Vou dar um exemplo. Né? Às vezes, você vê, por exemplo, geralmente, Vamos pegar aqui em bancos, por exemplo. Bancos, porque são. Vamos lá, você tem os grandes bancos. Aí sai um resultado de um banco. Aí o resultado foi muito bom o banco, mas nós estamos num dia muito ruim. Então, às vezes, o que acontece? Aí ah, não, não subiu o quanto deveria ter subido, ou quanto eu acho que deveria ter subido. Mas comparado com os demais. Por exemplo, ai, olha, subiu 0,2% enquanto os outros bancos caíram 1,5%, 2%, 3% porque um dia foi muito ruim. Ele teve uma performance não absoluta, mas uma performance relativa bastante interessante comparado. Então, dessa forma, é válido você dizer que o mercado recebeu bem, mesmo com uma alta não significativa. Mas comparado aos concorrentes, comparado aos outros players e incorporando os resultados o mercado naquele dia o resultado foi satisfatório tá Então acho que esse ponto também ele é importante na hora de você avaliar E aí tem um outro ponto que aí eu vou eu vou falar mais específico no caso da empresa tá então esquece o mercado Às vezes você olha que o resultado foi positivo né? Mas o mercado como um todo estava extremamente positivo. Então, às vezes você olhar, fazer um comparativo com o um consenso é muito importante. Eu vou dar um exemplo do que muito acontece aqui no Itaú. Então, os analistas, cada analista aqui tem uma sua visão. Tem hora que os analistas aqui do Itaú eles estão mais conservadores do que o consenso do mercado. Mas tem horas que eles estão mais otimistas que o mercado. E assim é em todas as análises. Então, ou tem hora que nós estamos em linha com o consenso. Então vamos trazer aqui no teu caso. Vamos imaginar que você fez a sua análise. É importante você comparar com o que o mercado está achando. Vou dar um exemplo. Às vezes você está mais conservador. Então, no teu número ali, você esperava que o resultado a linha ali, margem, resultado Ebitda. Tivesse sido, por exemplo, 10% de margem. Um exemplo. E um resultado de 200 milhões. Só que o consenso estava em 10.8 de margem e um resultado de 225 milhões. O resultado veio 10.3 de margem e 210 Milhões de resultados. Quando você faz a tua análise, você olha aquilo ali e você fala assim, pô, o resultado veio super acima, veio acima dos meus números, então deve vir positivo. Só que comparado ao consenso, por exemplo, ele veio abaixo. Então, frustrou. E isso acontece muito. Por quê? Porque é natural. Não, não é porque... Aquilo tem um outro tema que nós vamos falar que é a questão da subjetividade cada analista cada investidor tem a sua própria percepção embora do que está acontecendo tem sim a sua própria percepção prova essa que quando a gente fala aqui por exemplo da pesquisa Fox que é uma pesquisa semanal né, referente a todos os eh, dos principais eh, vamos falar assim agentes econômicos tem uma variação grande quando a gente fala tema IPCA, quando a gente fala é, opinião sobre Selic, quando a gente fala sobre expectativa de crescimento de PIB. Então, isso é natural, isso acontece e acontece muito. E aí, para fechar essa parte aqui, é importante, uh, diante desse resultado, tem dois vieses aqui que eu queria deixar o investidor um pouquinho também com relação à frustração do movimento do mercado mediante o resultado. E aí aqui eu queria dizer o seguinte: tem dois pontos que é importante que o cenário e aí o cenário eu não estou falando no dia, mas eu estou falando no cenário como tendência, por exemplo, a tendência agora nossa, é uma tendência mais conservadora, uma tendência mais de dúvida. Por quê? Porque o mercado está atravessando esse tema nesse momento. Quais são as dúvidas? Nós temos a questão da guerra, nós temos a questão dos juros lá nos Estados Unidos, nós temos aqui no Brasil a questão das reformas, né, de inúmeras reformas que, precisa, que precisam ser feitas. Então, nós estamos nesse momento que. Reflete uma tendência de baixa no curto prazo, com uma tendência de alta de médio prazo, as duas ali discutindo. Isso é um momento já de incerteza. Então, quando você tem um mercado onde o cenário já é mais incerto, então tem mais dúvida, qualquer movimento de melhora ali o mercado vai sempre colocar um ar de dúvida ali. É, é o que dá para ter ali, não vai ter muita coisa, o mercado vai estar tá mais desconfiado, ele, vai dar, ele não vai dar o benefício da dúvida. Agora, quando você está num ambiente contrário, movimento, um ambiente que a gente teve muito ali entre 2018 e 2019, que era crescimento de lucro, juros baixo, economia crescendo, com riscos menores. Então, aí o mercado, ele é mais tolerante. Então, ele olha mais pro, pro resultado, e ao invés de ele ser mais rígido, não, mas essa aqui, essa parte não foi muito boa, ele é mais tolerante. Mesmo, às vezes, com um resultado abaixo, já vi muito isso, abaixo do consenso. Ah, o resultado saiu abaixo do consenso, o papel sobe 4, 5%. Por quê? Porque talvez ali na conferência a empresa falou: não, olha, isso aqui vai acontecer, mas como o ambiente de mercado é um ambiente positivo, é um cenário que pode trazer essa dúvida, ou melhor, pode trazer esse cenário mais positivo à frente, o mercado acaba sendo mais tolerante e aí dá o benefício da dúvida para a, as ações daquela empresa. Então, tem muito isso. Né? Minha tela fechou aqui. É, tem muito isso é, que a gente pode trabalhar sim né? é, de mercado para a gente entender. O mercado quando ele está desconfiado, é, qualquer número que talvez não tenha batido, ele não vai dar o benefício da dúvida. Por outro lado, se você tem uma tendência de alta de médio prazo, tudo subindo, etc um número ou outro número que talvez não foi muito bom, o fato às vezes de num, numa conferência de resultado já ter trazido uma informação mais positiva, o mercado às vezes dá muitas vezes dá o benefício da dúvida. Então essa questão da tendência de mercado perante os resultados, ela influencia também a reação dos investidores. No termo, no, no ponto que eu quero trazer é de ser mais tolerante ou de ser mais desconfiado. tá? Então esse é um ponto que eu queria deixar aqui para vocês nesse sobre esse tema aí. Você quiser comentar mais alguma coisa, Lucas? Só uma coisa rápida. A gente falou hoje no comecinho da live que por conta de alguns balanços que já saíram ou vão sair, que balanço é um período que você pode esperar um pouquinho mais de volatilidade no papel, seja para cima ou para baixo. Então, só reforçando, cuidado se você tem uma operação de swing trade ou está pensando em fazer um trade em papel que tem balanço para publicar ou publicou o balanço no dia anterior, vai refletir hoje no mercado, porque é uma volatilidade maior que você espera e ela é um pouco imprevisível. Depende quase que, exclusivamente dos números que a empresa publica, seja no resultado, seja no guidance daqui para frente, seja na teleconferência que ela faz um dia depois, geralmente. Então, tome um pouquinho mais de cuidado com essa volatilidade que, se você está operando no intraday, papel que teve balanço ou teleconferência ou algo do tipo tá só fez o último recado que eu acho bem importante isso boa é isso aí pessoal a gente vai ficando por aqui mais uma vez a gente agradece a presença de todos desejamos uma excelente semana um grande abraço e amanhã tem mais isso aí pessoal até amanhã